Bom dia a todos. Apresento aqui as boas-vindas em nome do diretor executivo da Fundap, professor Geraldo Biasoto. E tenho a satisfação de abrir essa mesa para o 23 Debates Fundap, que vem sendo realizado periodicamente desde 2008 e traz né, esses debates, discussões sobre planejamento, implementação, e avaliação de políticas públicas. Os seminários têm sempre eh, na página da Fundap os seus conteúdos disponíveis para interação no portal, e inclusive duas edições já do Debates Fundap, eh, Desenvolvimento em Questão e Políticas Públicas em Questão, também para acesso e download eh, no site. O 23 seminário, esta mesa, vai tratar de controles internos, corrupção e transparência no Estado brasileiro. Para falar sobre as dimensões todas envolvidas nesta questão, nós convidamos a professora Cecília Olivieri, que é do curso de Políticas Públicas da USP-Leste. Que vai analisar o significado do novo sistema de controle interno adotado no Executivo Federal e avaliá-lo em termos de avanço das instituições de promoção de transparência e, a, e accountability, é, e como instrumento de controle político da burocracia. É, convidamos também o professor Francisco Fonseca, do Departamento de Administração Pública da FGV. E vai tratar do tema na perspectiva da corrupção como um fenômeno político. Entendida intrinsecamente é, como fenômeno político, a corrupção, a seu ver, associa-se ao modo como sistemas políticos estão organizados. Para trazer a perspectiva da sociedade civil, Convidamos Cláudio Abramo, da Organização Não-Governamental Transparência Brasil, que há muitos anos tem feito um papel e desempenhado ações importantes nessa perspectiva, que vai tratar da regulamentação do acesso à informação que recentemente entrou em vigor e estabelece obrigações para o poder público, cujo cumprimento. É, fica evidente que não será automático. A chave para que o incremento dos fluxos de informação resulte, de fato, em incremento no monitoramento do Estado pela sociedade civil, segundo Cláudio Abramo, está na demanda e não apenas na oferta dessa possibilidade. E para debater as questões todas que virão a público. O professor Marco Aurélio Nogueira, do Instituto de Políticas Públicas e Relações Internacionais da Unesp, e a professora Rita de Cássia Biazon, do Departamento de Educação e Políticas Públicas da Unesp de Franca. Esse seminário está sendo realizado em colaboração com o Instituto de Políticas Públicas e Relações Internacionais da Unesp. Uh, instituto com o qual nós abrimos, a partir desse seminário, uma possibilidade de programarmos os próximos ciclos do debate Fundap. E, para nós, será bastante oportuno se pudermos contar com essa colaboração. Então, nesse sentido, para começarmos aqui o programa, eu acredito que a primeira fala possa ficar com a professora Cecília, como combinamos aqui na mesa. Pensando nos 30 minutos de exposição. Bom dia a todos. É, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui para discutir esse tema é, com uma mesa tão qualificada. E discutir um tema que eu gosto tanto, foi o tema da minha tese de doutorado, controle interno, mais especificamente a CGU. Que é uma instituição que tem passado por grandes mudanças nos últimos anos, antes mesmo da sua criação, porque a criação da CGU foi decorrência da evolução institucional de um órgão anterior a ela, que é a Secretaria Federal de Controle, que hoje está dentro da CGU. Bom, para pensar sobre o controle interno, é, é impossível não falar sobre o controle externo, que é o Tribunal de Contas. Né? Especialmente. Porque a perspectiva com que a gente tem trabalhado, o grupo de pesquisa de que eu faço parte, que tem estudado esse tema, é, tem pensado na questão de sistema de controle. Do nosso ponto de vista, a Constituição Federal, é, é, deliberadamente ou não, é, instituiu um sistema de controles né, ao reforçar instituições é, que já existiam é, e que. Do nosso ponto de vista, são instituições responsáveis por promover a transparência e a responsabilização do governo. Entre a, uma das principais instituições é o Tribunal de Contas da União, com a sua responsabilidade de fazer o controle externo sobre uh, o governo. Né? E aí se juntam outras instituições. Hoje a CGU, responsável pelo controle interno, além de outras atribuições como a ouvidoria, a corregedoria e o combate à corrupção que ela a, assumiu ao longo dos últimos anos, principalmente nos anos 2000, a uh, polícia federal com a parte de investigação, ministério público, não é também investigação e a perseguição criminal, sem falar no judiciário a importância do judiciário para dar a conclusão esperada com a, é, depois da, in, da identificação de Problemas de má gestão ou até de corrupção, mesmo. Então, essa ideia de sistema de controles, eu acho que ela ajuda a gente a pensar uh, o funcionamento dessas organizações e a relativizar o que se chama do mau funcionamento dessas instituições, no sentido em que cada uma fica, realiza uma tarefa específica né, da, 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 da promoção, da transparência e da responsabilização, mas nenhuma delas é responsável por. Todas as etapas do processo de é, fiscalização e punição no caso de irregularidades ou de corrupção. Do nosso ponto de vista, é essa multiplicação das instituições de controle, que muitas vezes é chamado de fragmentação das instituições de controle, porque cada uma delas realiza uma tarefa específica, né? do nosso ponto de vista, é isso. É Apesar de gerar algumas disfunções, no sentido de que muitas vezes as instituições se sobrepõem umas às outras, fazem o um trabalho é, repetitivo que algumas delas já tinham feito, né? apesar disso, é essa multiplicação, essa fragmentação que garante é, a possibilidade do sistema funcionar bem, no sentido em que. É, não existe um controle único de todas essas instituições. Ou seja, é impossível frear todas as instituições ao mesmo tempo. E isso, acho que, no caso do Brasil, é muito importante. É a impossibilidade de todas essas instituições serem freadas né, num movimento político ou administrativo ao mesmo tempo. Ou seja, a atuação delas ser freada, ser... Paralisado. Por quê? Porque elas justamente não têm é, esse encadeamento institucional entre elas, que, por um lado, gera né, sobreposições, gera uh, a falta dos elos, a quebra dos elos, ou a inexistência dos elos que seriam importantes são importantes para que a atuação delas desse mais resultados. Por que esses elos são importantes? Porque não adianta nada investigar, auditar e encontrar irregularidades se depois não haver condições de aprofundar a investigação, identificar é, culpados e puni-los. E um outro elo que muitas vezes não é falado é o elo de reformar a administração pública para impedir que as irregularidades e a corrupção se mantenham e continuem acontecendo, que esse é um dos elos mais frágeis, a meu ver. Então, né? Então, a fragilidade desses elos entre a atuação das instituições tem sido muito criticada, é muito apontada, né? é, mas ela tem um outro lado, que até agora não ficou muito visível, que é justamente a ausência desses elos é, impede que alguma instituição, sejam elas, ou alguma instituição política, né, que todas elas se subordinem em alguma medida às instituições políticas, tenha condições de frear de impedir a atuação dessas instituições. Então acho que isso é um aspecto muito importante. A multiplicidade, a fragmentação permite que as instituições continuem funcionando, porque ninguém, nenhuma instituição, nenhum órgão, nenhum posto político tem a condição, a habilidade, a possibilidade, o poder de paralisar todas as instituições ao mesmo tempo. Pode impedir o funcionamento de algumas, pode atravancar o funcionamento de outras em alguns momentos, mas não tem nenhum órgão, nenhum Nenhum cargo tem o poder de paralisar o funcionamento de todas essas instituições ao mesmo tempo. E isso é uma coisa que a gente percebe muito claramente se olhar para essas instituições como um sistema de promoção da transparência e da responsabilização. A transparência, como uma própria condição para que as outras instituições e a sociedade tenham conhecimento. Do que está acontecendo, das irregularidades, e todos os, mecanismos eh, todos os mecanismos envolvidos nesse processo de responsabilização. E aí, usando responsabilização num sentido bem amplo, né? não apenas de identificação das irregularidades e seu saneamento, mas também a, responsabilidade, a responsabilização no sentido criminal, propriamente, no caso de corrupção. Então, eu acho que essa visão é muito importante, olhar para as instituições de controle como um sistema ou seja, cada uma delas tem a sua função específica. O controle interno realizando as auditorias e as fiscalizações, que num primeiro momento não tem o objetivo fundamental de, a, de identificar a corrupção, mas sim irregularidades e ineficiências. O controle externo que tem a função de fiscalizar a atuação do poder executivo, é, na verdade do governo como um todo, né, mas acaba se concentrando muito mais no governo, no, no, no poder executivo e Uh, com auditorias e com as avaliações de, das políticas públicas, identifica irregularidades, identifica é, é, não só as ineficiências administrativas, mas também as irregularidades. Mas nenhuma dessas duas instituições tem poderes para fazer investigações mais profundas, né? e aí, daí a necessidade da articulação delas com as instituições que têm o poder de fazer as investigações a Polícia Federal e o Ministério Público e isso tem ocorrido com cada vez mais frequência ao longo dos últimos anos, inclusive com uma precária institucionalização dessas relações, né? uh, cooperações, termos de cooperação entre Tribunal de Contas, CGU, com Polícia Federal e Ministério Público para fazerem auditorias conjuntas ou um modelo comum de auditorias para permitir que essas, esses documentos de auditoria possam ser utilizados por todas as instituições ao mesmo tempo, para que não tenha necessidade de instituições diferentes realizarem a mesma auditoria, né? e aí essas instituições então Polícia Federal e Ministério Público que têm condições de aprofundar a investigação através da apreensão de documentos, né? das escutas telefônicas, é, da, da, do inquérito policial, é, esses mecanismos permitem aprofundar as investigações, a identificação das irregularidades, como a gente tem visto nesses escândalos que têm aparecido nos últimos anos, né? e o seu encaminhamento para é, a justiça é, e o ideal seria que houvesse encaminhamento também para a administração pública, para que a administração pública fizesse as mudanças necessárias para impedir que novos esquemas semelhantes ou iguais fossem sejam replicados, sejam uh, uh, renovados depois das investigações, que esse é um movimento que a gente não vê acontecer. Né? Ou seja, como é que a administração pública reage depois que acontecem os escândalos? A gente não vê as reformas necessárias para as mudanças. Para pegar um caso regional municipal, esse caso das, das denúncias de corrupção no órgão que a, autoriza as obras municipais. Né? O que, que deve acontecer? Uma reforma administrativa que impeça que essas decisões de liberação de obras fiquem. Nas mãos de uma só pessoa ou de um grupo de pessoas que não responde a nenhum órgão, ou responde a apenas um órgão e que não dá transparência das suas decisões? Né? Como que decisões que envolvem tanto dinheiro, que tem um risco é, muito elevado né, de algum tipo de irregularidade, como tem sido denunciado, podem ficar durante tanto tempo nas mãos de um grupo pequeno de funcionários que não responde a outros órgãos? Então, há. Depois da identificação dos ilícitos, se comprovados, não é? É, depois da sua punição, existe a necessidade da administração pública se reformar. Reformar as instituições, ou seja, criar uma comissão, um conselho, que tome decisões sobre esse tema, que dê transparência a essas decisões, que tenha mais de uma instância de decisão sobre isso, que ah, o, os participantes dessa instância... De de decisão não sejam apenas funcionários públicos, não sejam apenas nomeados pelo prefeito, né? ou seja, como é que se constrói uma instituição nesse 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 aspecto, nesse âmbito de decisão tão é, sensível do ponto de vista é, econômico e de possibilidade de irregularidades, para evitar que essa situação se repita no futuro, porque vários dos escândalos que a gente tem visto eles são repetições de escândalos passados, né? Essa, esses problemas no do Ministério da, dos Esportes, por exemplo, com as ONGs. Vocês devem lembrar: a CPI do Collor teve o um problema justamente com as ONGs. Os deputados lá, os que os anões do orçamento faziam, eles <laughs> faziam emendas no orçamento para que o dinheiro ia para ONGs nos seus estados, nos seus municípios. O mesmo esquema se repete é, com algumas transformações adicionais, mas é a mesma ideia, não é? Desvio de dinheiro para organizações. Fantasmas, ou organizações que existem, mas não cumprem as suas finalidades, e a gente não consegue criar mecanismos de. Não, não de fiscalização, de fiscalização a gente criou e eles avançaram muito, mas mecanismos dentro da administração pública para evitar que esses esquemas possam voltar a ocorrer. Porque, do meu ponto de vista, a origem desses esquemas é a má organização da administração pública que permite que essas decisões administrativas sejam tomadas. Né? e sejam utilizadas é, para algum tipo de benefício irregular, mesmo que os funcionários não estejam diretamente envolvidos nas fraudes, mesmo que não estejam, né? que como muitas vezes acontece no caso dos ministérios, que o, a questão é que o ministério sequer tem controle sobre para onde o dinheiro vai. Isso é, é irresponsável, mesmo que os funcionários não estejam envolvidos no ganho lá na frente do dinheiro. Bom, então Onde é que a gente estava? A necessidade desses elos entre as instituições de controle para a eficiência do, do, da identificação e punição das irregularidades. Isso tem sido muito apontado. Né? Como que a fragilidade desses elos dificulta que as, as irregularidades sejam efetivamente identificadas e, finalmente, punidas. Né? Sem falar num elo né? mais difícil de ser modificado, que é o do judiciário, que é fundamental na questão da punição, porque tudo isso envolve processos civis e criminais, uh, e aí alterar a, o, o andamento desses processos é uma coisa mais difícil ainda. Né? Então, daí aumenta-se a importância, ao meu ver, da necessidade da reforma na administração pública para evitar que esses, essas irregularidades continuem acontecendo, já que é tão difícil identificá-las e puni-las. Então, vamos preveni-las. Então, essa ideia de sistema de controle, do meu ponto de vista, permite que se tenha a visão do funcionamento geral do sistema, né, que é uma coisa muito difícil, porque são instituições grandes, complexas, né, é, cada uma atua de uma forma específica, então a gente precisa entender a forma de atuação específica de cada uma, todas elas atuam em âmbito nacional, então é, é, é estudar. O sistema de controle agrega uma dificuldade muito grande. Mas, do, do meu ponto de vista, é fundamental para a gente realmente conseguir entender a potencialidade das instituições de controle e os seus frutos. E uma outra questão que eu acho muito importante é, na, nos órgãos de controle é uma mudança que aconteceu, agora no final do século XIX, que é a passagem dessas instituições de controle, principalmente TCU e controle interno, é, do controle da legalidade. É, que é o clássica, a clássica função dessas instituições, é o controle da legalidade, verificar se o governo está fazendo tudo de acordo com a lei, isso é o controle da legalidade, que é muito importante, não é só um mero controle da formalidade, porque, em princípio, a gente concorda que a legislação é, é fruto do que a sociedade deseja, e então a gente quer que o governo funcione de acordo com a lei. Tem as distorções todas que a gente conhece da administração pública brasileira, a proliferação de leis. A, a, as, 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 é, as leis muitas vezes são é, controversas entre si, né? muitas vezes se opõem, se contradizem, e o gestor fica, né? não sabe qual lei ele deve seguir, qual regulamento ele deve seguir regulamentos muitas vezes contrários ou discrepantes. A gente sabe das dificuldades desse, dessa questão da legalidade, mas ela continua fundamental. A questão do controle da legalidade continua fundamental e continua sendo uma atribuição é, central desses órgãos de controle, tanto o controle externo (TCU) quanto o controle interno a CGU. Acontece que nos, no, no final do século 20, é, isso chegou mais no Brasil nos anos 90, na, nos Estados Unidos e na Europa na década de 70 e 80. A essa função de controle da legalidade se agregou também a função do controle da eficiência. Ou seja, ao longo do, do século XX, na Europa e nos Estados Unidos, esses órgãos de controle foram sendo atribuídos a eles outras funções além do controle da legalidade, que, são, que é basicamente o controle da eficiência. Ou seja, conforme foi havendo toda aquela discussão da reforma da administração pública, a, ne a necessidade de ampliar, de aprofundar a eficiência da administração pública. Alguém precisa verificar a eficiência da administração pública. A quem que se atribuiu isso? Aos órgãos de controle internos e externos. E o nosso TCU é, se adiantou em relação a isso. Na década de 80 começou já a formar os seus servidores para fazer a avaliação das políticas públicas, não é? E a CGU nasceu justamente nesse movimento. A CGU nasceu em 2001, 2003. Né? Ela nasceu em 2001 como Corregedoria Geral da União. Em 2003 ela foi transformada em Controladoria Geral da União, a, é, agregando mais tarefas em 2003, primeiro ano do governo Lula. E ela surgiu é, em 1994, com a criação da Secretaria Federal de Controle Interno. Até hoje, boa parte do trabalho que a CGU faz, 80% do trabalho da CGU é uh, de responsabilidade da Secretaria Federal de Controle Interno, que hoje está dentro da CGU. Ou seja, boa parte do que a CGU faz hoje é controle interno. Né? E esse movimento começou lá em 1994, com a criação da Secretaria Federal de Controle, ainda no Ministério da Fazenda, foi criada como uma secretaria no Ministério da Fazenda. E a ideia foi justamente isso transformar o controle interno desse controle de legalidade, como ele tinha sido criado na década de 60, num controle é, não só da legalidade, mas também da eficiência do serviço público, ou seja, agregar ao controle interno esse trabalho de auditoria com uma ideia nova na administração pública, que seria que é qual? A ideia de que o controle interno ajudaria o gestor, ou seja, os auditores do controle interno auxiliariam os gestores a identificar as suas dificuldades, as suas, é, as suas ineficiências e ajudar o servidor público a melhorar os processos de gestão. Então, foi essa a ideia que fundou a nova, o novo controle interno, isso lá em 1994, e que acabou se agregando depois na CGU em 2003 e que hoje é parte. É, essencial da CGU, ou seja, o controle interno como um mecanismo de aperfeiçoamento da gestão. Não só de identificação de ilegalidades e de irregularidades, mas também um auxiliar do gestor na tarefa de melhorar a qualidade da gestão. Um trabalho que eu e a minha equipe fizemos o ano passado, a gente identificou vários exemplos em que a auditoria interna do, da CGU consegue auxiliar o gestor a melhorar as formas de gestão. Né? Mas a gente também tem muito mais exemplos de como que isso seria necessário. Por exemplo, o FUNDEF, a fiscalização do, do FUNDEF, do dinheiro que o governo federal manda para complementar a, a, o, o mínimo piso de gasto dos alun por aluno por, é, por ano no FUNDEB. Né? Falei errado a primeira vez. O FUNDEB. O Ministério da Educação, até hoje, não criou mecanismos para controlar essa essa esse repasse, como não cria em vários outros órgãos, né? E uh, a uh, a CG a CGU, uh, esse auxílio dos auditores pode mostrar justamente como que acontece, quais são os problemas que acontecem lá no município, que muitas vezes os ministérios não têm condições de ir aos municípios e identificar os problemas. E a CGU faz justamente isso, A CGU vai até os municípios e identifica essas irregularidades lá e tem condições de trazer para o Ministério esse panorama da implementação das políticas públicas no nível municipal, que são pouquíssimos os ministérios que teriam infraestrutura pessoal suficiente para fazer esse controle em nível nacional, né, em todo o território nacional. Então, essa questão da agregação, do controle da eficiência, não é? a, a promoção, não, é? não exatamente controle, mas, melhor que isso, a promoção da eficiência da administração pública junto com o controle da legalidade, é a grande mudança que aconteceu no, no, nos controles no mundo. Só que aí, no caso do Brasil, tem uma particularidade interessante. Enquanto que no mundo inteiro, ou pelo menos nos países da Europa, que foram estudados essa mudança aconteceu por iniciativa da administração pública, ou seja, a administração pública inseriu né, criou mecanismos de controle da eficiência, indicadores de qualidade, sistemas de avaliação e em consequência disso, os órgãos de controle tiveram que se adaptar para verificar o quanto que isso estava sendo é, implantado ou não, ou seja, a iniciativa foi da administração pública, né, criando mecanismos de é, avaliação e verificação da eficiência, e, em seguida, os órgãos de controle externo e interno se adaptam a essa, a essa mudança. Aqui no Brasil aconteceu uma coisa é, muito diferente. Na verdade, aconteceu o inverso. Ou seja, apesar de todas as ondas de reforma administrativa que a gente teve recentemente, a iniciativa de verificar a produtividade, a eficiência do serviço público, partiu dos órgãos de controle. O que é uma coisa muito complicada, porque o órgão de controle ele não deve se é, imiscuir, ele não deve se intrometer, em princípio, né, nas decisões administrativas e nas decisões do, do poder público, da administração pública. Ela deve fiscalizar aquilo que foi decidido, aquilo que foi né, regulamentado, ela deve fiscalizar. Agora, Incluir mecanismos de avaliação, incluir mecanismos de é, definição de indicadores, isso é atribuição da administração pública. E o que a gente tem visto é que os órgãos de controle é que têm pressionado para que isso aconteça, tanto o TCU quanto a CGU. Eles têm pressionado a administração pública para criar indicadores, para criar mecanismos de avaliação internos e proposto, inclusive, é, formas de avaliação. Ou seja, a gente inverteu aqui no Brasil. E isso era muito. Qual é o problema disso? Isso gera muito conflito. Porque ser avaliado, ser fiscalizado, ninguém gosta, por natureza. Isso não se questiona. Mas também ninguém questiona a necessidade da existência desses controles. Foi muito interessante perceber que os gestores com quem nós conversamos, que nós entrevistamos na pesquisa, eles, todos eles reconhecem a legitimidade dos controles, da existência dos controles. Né? Eles questionam os mecanismos de controle, mas nenhum deles contesta a necessidade e a legitimidade dos mecanismos de controle. Agora, uma instituição externa, né? tanto o controle externo, TCU, que efetivamente é externo ao governo, quanto a CGU, que é uma instituição governamental, está subordinada ao presidente da República, faz parte do Poder Executivo, mas, para os gestores dos ministérios, ela é uma instituição externa à organização. Né? Ela não está dentro... Ela não é um órgão do Ministério, como eram as CISETs, que desapareceram é, em 2000 com a criação da Secretaria Federal de Controle. Ela é um órgão externo aos ministérios. Então, como que um, órgãos externos ao governo, no caso do TCU, aos ministérios, no caso da CGU, vem aqui me dizer como que eu tenho que é, organizar a minha política, como que eu tenho que organizar os controles, como que eu tenho que organizar os, os, os é, indicadores de avaliação para eu conseguir cumprir os objetivos da política que estão a cargo da minha, do meu ministério, do meu, da minha secretaria, e é isso que tem acontecido. Né? E aí fica difícil avaliar isso, porque por um lado é bom que exista. É bom que exista essa pressão para os administradores públicos uh, prestarem contas em função de desempenho, em função de qualidade, né? E não simplesmente cumprirem a sua rotina sem uh, a preocupação com o resultado lá na ponta uh, para o cidadão. Por outro lado, é muito complicado que organizações externas, organizações de controle, façam esse tipo de trabalho, porque gera muito conflito e gera muita é, muita desavença entre controladores e controlados, que em princípio deveriam trabalhar conjuntamente para conseguir produzir aquele resultado de melhorar a qualidade da administração. Bom, como vocês viram, eu falei muito pouco nessa segunda parte da apresentação sobre corrupção, não é? porque eu acredito que é, a corrupção é um fenômeno importante que deve ser estudado, porque é muito difícil de compreender a corrupção é, um, é, um, é, uma, é um, um problema complexo, muito difícil de ser entendido concretamente, porque é difícil de analisar a, ações irregulares, assim como a gente não conhece muito bem o tráfico de drogas, a gente não conhece muito bem é, todas essas ações ilegais, a gente também não conhece muito bem a corrupção. Então ele precisa ser estudado e a gente precisa encontrar formas mais eficientes de combatê-la. Mas o que eu quis ressaltar é a importância é, que eu acho que é uma coisa que muito pouco se fala e muito pouco se faz sobre isso, é a importância de organizar a administração pública é, para prevenir as irregularidades. E eu creio que esse foco na qualidade da gestão, né, na eficiência, na produção dos resultados lá na frente, essa, essa visão ela pode ajudar muito se for agregada a ela essa visão sobre os riscos né? ou seja, não só o risco da ineficiência, mas também o risco da corrupção. E uma preocupação na hora da organização da administração pública, na hora da organização dos serviços públicos, com essa questão nesse lado preventivo, porque eu creio que a prevenção da corrupção, tam, no lado da administração pública, ela não passa apenas por código de ética, né, é, legislação mais é, severa para punir as irregularidades, passa por aí também. Mas a gente precisa criar condições para que a administração pública opere de forma regular. Então são essas as duas questões que eu queria é, trazer para vocês essa visão do sistema de controles tentarmos olhar para as organizações que fazem o controle de forma articulada mesmo que essa articulação não seja muito eficiente e perceber o lado positivo dessa falta de articulação que é, ela poderia ser gerada por exemplo com a criação de um órgão que Uh, centralizasse todas as atividades de fiscalização, auditoria, investigação eh, e punição, que eh, seria facilmente capturado, poderia ser facilmente capturado por alguma organização, instituição não interessada na eficiência dessa organização. Então, essa fragmentação das funções de controle permite que, mesmo que elas sofram, algumas delas sofrem em momentos diferentes pressões para não atuar de forma adequada. Essa fragmentação permite que elas, em bloco, né, em conjunto, continuem avançando. Que o que a gente vê nos últimos anos é o avanço, né, marcado pela Constituição Federal de 88, que ampliou enormemente os poderes dessas instituições, tanto do TCU quanto do Ministério Público. Né? É, a Polícia Federal foi reequipada nos últimos governos. Então, todas essas instituições avançaram muito do ponto de vista legal tiveram mais poderes atribuídos a elas e do ponto de vista administrativo e organizacional, todas elas se fortaleceram enormemente nos últimos anos, né? Polícia Federal, Ministério Público, a CGU cresceu muito a, com a própria organização da da controladoria. Então, no conjunto, elas estão funcionando melhor, ainda que a gente não tenha um indicador claro e preciso para demonstrar isso. E a outra questão é a importância de se olhar não apenas para a corrupção, também para a corrupção, mas para a organização do, da, das instituições, a organização dos, do serviço público, das organizações públicas, para evitar esses, é, essas irregularidades, com o um olhar duplo de promover a, a eficiência da administração pública e ten, reduzir ao máximo os riscos, né? sempre mantendo o controle da legalidade, que é a, a, o objetivo, a função clássica dessas instituições de controle que não deve ser minimizada apesar de todas as dificuldades que ela gera eh, na administração pública na relação entre os órgãos de controle e os órgãos controlados é isso muito obrigado muito obrigado professora Cecília uh, eu quero observar que nós temos também um, um acompanhantes que eh, são virtuais que acompanham o seminário Uh, pela internet, pelo site da Fundap, uh, na Secretaria de Gestão, na Secretaria da Fazenda. Uh, quero também uh, dizer que esse seminário despertou bastante interesse nos órgãos de controle do Estado, o Ministério Público também de São Paulo no, nos acompanha nesse momento. E quero incentivar a, a, a esse público virtual que também faça, traga suas questões na hora do, do plenário. É, pelo e-mail, é? essas perguntas podem vir pelo e-mail fundap.vc, arroba fundap.sp.gov.br. Passo, então, a palavra para o professor Francisco Fonseca, do Departamento de Gestão Pública da Fundação Getúlio Vargas. Muito bom dia a todos e a todas. Queria dizer do meu prazer é, em estar aqui com vocês, Agradecendo a iniciativa e o convite da professora Rita, tivemos já em Franca, honesto né, de Franca, é, debatendo esse tema, o que foi também muito interessante e é sempre muito oportuno né, é, é, refletir sobre um tema tão é, crucial a todos nós. É, eu vou é, falar. Me referir basicamente a um artigo que eu escrevi recentemente no jornal Le Monde Diplomatique Brasil, justamente um dossiê sobre a corrupção, que saiu agora em novembro né, de, do ano passado, cujo título é exatamente esse: né A Corrupção como Fenômeno Político. No fundo, a pergunta que talvez possa orientar a minha fala. Advém da uh, da exposição da, da professora Cecília. Não é? Se nós estamos uh, vivenciando e realmente estamos uma fase de avanço nas instituições de controle, é? no chamado controle interno, no controle externo e também no chamado controle social, não é? como explicar que tenhamos, nós brasileiros, uma percepção, inclusive mensurada, não é? por várias entidades, é, uma percepção de que há uma corrupção, né, em, é, em vários lugares, em vários aspectos da vida brasileira. Não bastasse isso, nós estamos aqui vivendo uma CPI, que todos nós estamos acompanhando com muita atenção, né, chamada CPI do Cachoeira. Não bastasse isso, o Supremo Tribunal Federal iniciará o julgamento do chamado mensalão. Não bastasse isso, o governador, então governador do Distrito Federal, Zé né, Roberto Arruda, foi flagrado em processos sistêmicos, endêmicos e holísticos, assim que eu quiser dizer, quiser chamar, de corrupção. Né? Nós, inclusive, vimos a chamada oração da propina, né, que todo mundo acompanhou. Uh, não bastasse isso. Quem acompanhou minimamente o processo de privatização no Brasil, para além de qualquer consideração a respeito da da, da da privatização em si, se deveria ou não, não é isso, o processo né, tem no mínimo uma pulga atrás de orelha, atrás da orelha, a ponto do nosso querido jornalista é, a Luiz Biondi ter escrito um livro que todo mundo conhece, chamado né, Brasil Privatizado, em que lá há uma série de denúncias muito sérias, né, e claramente não esclarecidas sobre o processo de privatização que passaram desde a, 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 as empresas de consultoria que deram né, o valor da privatização a aceitação de moedas então chamada moedas podres né, no processo entre tantas outras questões é, que ficaram aí em aberto de algo tão importante para todos nós que foi a revisão do nosso modelo né, é, é, econômico e que passava evidentemente pela maneira como o Estado então Estado empresarial se organizava muito bem então é interessante né nós observamos um conjunto de é, avanços e ao mesmo tempo tanto uma percepção popular como um conjunto de fenômenos políticos é? todos eles que eu me referi aqui e estamos vivenciando a CPI do Cachoeira que mostra o que para além de qualquer julgamento prévio, porque estamos no meio do processo, né, algo bastante enraizado na vida política brasileira, né, que perpassa partidos, governos, instituições. Então é como se nós tivéssemos aqui duas forças contrárias, vamos chamar assim. Né. Uma força institucional né, que vem avançando. Não tenho a menor dúvida da importância do papel do Ministério Público, não é? É, dos Tribunais de Contas, da é, Controladoria Geral da União e de tantas é? outras entidades é, e, in, envolvidas no controle interno e externo. Apesar disso, nós estamos nos debatendo fortemente com processos muito pesados de corrupção. Como entender essa contradição? Não é? Ou essas forças contrárias? No fundo, é isso que eu gostaria de me propor aqui a reflexão e antes de iniciar mais uh, propriamente sobre ela é, tentar entender um pouquinho ou minimamente que a, a, o, o termo corrupção ele é uh, sujeito a múltiplas interpretações né? é, falamos de corrupção como se fosse algo absolutamente é, é, digamos aceito de maneira única mas bem mais complexo na própria no próprio pensamento político, né? para não me estender, apenas citar um importantíssimo pensador né, da, do nosso pensamento político moderno, o Rousseau. Né, para o Rousseau, justamente a corrupção começa com a instituição da propriedade privada né, é, e que daria, digamos assim, é, o surgimento a própria ideia de uma civilização. Né, que para o Rousseau, é, enfim, superaria negativamente né, é, o mundo anterior de um estado, um certo estado de natureza. Bom, é, e por aí vai, se eu quisesse entrar, no, nosso tempo é curto, eu não posso me alongar nisso, mas é, a, a interpretação né, do que é a corrupção é uma interpretação também policêmica, digamos assim. Né? Há uma possível interpretação antropológica, sociológica e politológica, e é dessa que eu vou. Né, até pela minha formação ficar do, do ponto de vista do poder e das instituições e das relações que permeiam né, o poder e as instituições que são relação são relações que é, estão dentro e estão fora do estado ao mesmo tempo né. muito bem uh, então para entendermos a corrupção como um fenômeno político e politológico nesse sentido né, em que a, as instituições são fundamentais elas são absolutamente necessárias mas elas não são suficientes, né? porque se elas fossem suficientes nós teríamos que dizer que não não haveria corrupção. Então tem há, há problemas né, mais complexos que estão permeados no que diz respeito à corrupção. É, mas para fazer esta análise me parece que é importante quebrar alguns mitos, como eu gosto de dizer. Né? É, que estão presentes no debate público, estão presentes na mídia, né, numa esfera pública, que por vezes chegam até a universidade. Né, e mitos uh, que uh, se organizam em forma de senso comum. Então, é, não é inusual, né, ao contrário, é, considerações que observamos é, em vários lugares, a partir muitas vezes do cidadão comum de que nós estamos pagando o preço, né, ainda hoje no século XXI, da colonização portuguesa. Né? Isso é algo que nós já ouvimos muitas vezes e que é, interpretações culturalistas, né, é, é, sociológicas, culturalistas, de alguma maneira jogam né, lenha nessa fogueira. É, por exemplo, né, Raízes do Brasil, Sérgio Buarque de Holanda, evidentemente um livro muito importante, um clássico do pensamento brasileiro, mas que de alguma maneira né, nos coloca um pouco esta visão, digamos assim, né, é, deste legado cultural né, da colonização que de alguma forma estaria presente até nos dias de hoje. É, longe de eu é, não considerar a obra do Sérgio Buarque como uma obra importante, mas eu estou apenas é, é, apontando. O, né, o viés culturalista, como um viés, vamos ver, altamente problemático para compreender questões relacionadas à corrupção. E, nesse sentido, e como decorrência né, deste, eh, desta visão eh, culturalista, né, eh, então todas as formas de patrimonialismo, né, de arcaísmo, eh, que chegariam, portanto, até o nosso famoso jeitinho, né, estariam marcadas seja no cidadão comum seja na vida política né, por este legado por um legado que nós não teríamos nos livrado até os dias de hoje e aqui muitas vezes uma dicotomia entre né, este mundo eh, colonial português e aquilo que o a partir do Toqueville né, foi chamado de um comunitarismo do, né, da ideia do poder local este mundo anglo-saxão é, é, em que claramente esses aspectos aspectos não estariam colocados. é né? Quase que uma oposição entre o coronelismo, inchada e voto, para usar o um, um, título de um livro muito importante no Brasil, né? de um lado versus o mundo toqueviliano de outro. Então, é, é bom seria, de alguma maneira, né? os países que tiveram uma colonização anglo-saxã, etc. Né? Então, e, e, isso muito do senso comum, mas que, é, com alguma frequência, chega em fóruns né, outros que não apenas o cotidiano é, das pessoas. Então, eu queria chamar a atenção da importância de nós nos livrarmos né, deste é, estigma. É, nenhum país está condenado a absolutamente nada, nenhuma cultura é melhor do que outra. Por né, é, nós temos que valorizar fortemente a cultura brasileira. É, e... Não há, evidentemente, quando nós observamos, inclusive, os países colonizados por outros países que não né, Portugal. Só se eu quiser pensar, por exemplo, no continente africano, nós vamos ter né, muitas dificuldades em entender o bom colonialismo, o mau colonialismo, etc. Ok? Então acho que um pouco desse mito, desse estigma, precisa ser demovido e removido, se nós quisermos compreender. Mais clareza a ideia e o problema da corrupção. Um segundo mito é também é, espalhado, disseminado, não é? a ideia de que haveria uma, uma espécie de disjunção, não é? de separação entre os partidos políticos, as elites políticas e o cidadão comum. Como se tivesse a sociedade civil, esse termo a gente precisa sempre pensar bem, porque ele também é polissêmico, mas uma sociedade civil honesta de um lado e o sistema político de outro, corrupto. Né? Como se não se comunicassem, como se o cidadão comum não se comunicasse com os eh, eleitos eh, e as instituições, e como se a chamada da sociedade civil né, não se comunicasse com o sistema político. Também tá? então, parece eh, eh, bastante importante evitar né, esse tipo de, de disjunção. Né? Eh, nós estamos falando claramente... No Estado e na sociedade, na sociedade e no Estado, que se interpenetram permanentemente. Um terceiro ponto é, muitíssimo disseminado e fortemente nas instituições acadêmicas, inclusive, é a ideia de que a ausência de uma base educacional sólida, né, para a grande maioria dos brasileiros, a educação formal seria é, uma causa elementar. Né, dos nossos problemas de não separação ou de confusão entre o público e o privado. Né. Uh, e aqui, é claro que há todo um romantismo quanto ao papel da educação, né, como se a educação pudesse ser despida né, de preconceitos, de elitismos, né, de valores culturais. Há uh, uma desconsideração do universo dos interesses. Como se a educação fosse algo neutro, né? algo absolutamente é, que perpassasse as classes sociais, que perpassasse os interesses. Então, há um romantismo muito fortemente apregoado né? no papel da educação, como, como a educação é, é, é formal né? gera cidadãos, e que, portanto, os cidadãos são necessariamente republicanos. Né? Claramente, isso, se nós observarmos o chamado crime do colarinho branco o mais trágico, é, né, na vida brasileira, uh, ele é basicamente, essencialmente, né, uh, uma característica de pessoas ilustradas, né, com grande conhecimento dos bastidores, né, das leis né, e das pessoas. Tá claro. Então, acho que é, queria que nós também pudéssemos refletir criticamente sobre, sobre esta <coughs> imagem. Generalizada. No debate político brasileiro contemporâneo, sobretudo nesta é, polarização entre o Partido dos Trabalhadores e o Partido da Social Democracia Brasileira, PT e PSDB, vem ocorrendo também uma, é, um debate é, que encontra ecos na, nas, nas universidades, de que um grupo político, um partido político, seria responsável por uma corrupção endêmica. Né? há uma troca de acusações nesse sentido há uma é, né? para não se quisermos aqui dizer um termo que, que, que se incrustou no sistema político brasileiro uma espécie de lacerdismo né? há, o mundo do Carlos Lacerda da UDN nos anos 50 né? de uma consideração moralista da vida política moralista no seu sentido ruim uh, e que justamente inscreve no outro né, é, o caráter corrupto. Né. É, apenas para lembrar, para quem gosta de história, o Carlos Lacerda né, e a UDN foram, foram claramente golpistas. Né. Toda vez que a UDN perdia uma eleição, ela batia a porta dos militares para arrumar um golpezinho, né, digamos assim, para que a UDN pudesse chegar ao poder. Né. É, enfim, então... Tendo conseguido. É, tendo conseguido, sobretudo, em 64 Depois se arrependeram, né, porque também foi cassados. Mas, de qualquer forma, esse debate público político no Brasil, tendo em vista a polaridade, essa polarização entre os dois principais partidos, tem gerado acusações deste tipo e que partidarizam aquilo que é estrutural no sistema político brasileiro, como a gente vai discutir daqui a pouco. Por fim, para eu não estourar o meu tempo, também. Uma, um mito de que o Brasil é uma espécie de terra de ninguém. Por mais que avancemos nas instituições, elas são sempre perfumaria, né? elas são sempre é, verniz, né? e que, na verdade, nada muda, nada mudou e nada mudará. Né? Evidentemente que isto é, é um mito. Há, as instituições têm avançado com N problemas, com N falhas. Né? Eu gostaria, inclusive, de refletir aqui sobre é, o papel das agências de regulação no Brasil. As agências de regulação no Brasil têm sido fortemente cooptadas por interesses empresariais. Eu lembraria o papel da ANAC, né? é, apenas para dar um exemplo. Né? É, se quiser sair deste exemplo da aviação civil, né? para pensar que o Brasil é um dos países, né, do ponto de vista das comunicações, cuja banda larga é uma das mais caras do mundo, cuja telefonia celular, de modo geral, é uma das mais caras do mundo, né? é, o que impede, inclusive, todo um processo de inclusão uh, digital. Então, né, então, se quiser pensar nas agências de regulação, o papel do consumidor não está lá. Uh, então, é tá uma copitação bastante importante. Uh, então, há problemas, mas há avanços. É esse que é o ponto que nós temos. Não há um olhar, um olhar unidirecional. Há problemas e há avanços. E nós temos que olhar de, de ambas as formas. Muito bem. Uh, o que então, que me parece que a corrupção tem que ser considerada como um fenômeno político, essencialmente, portanto, não é um fenômeno cultural, não é a cultura brasileira responsável pelos nossos problemas, tá certo? É, não, é, não é o problema... É claro, nós temos um problema seríssimo na educação brasileira, que tem que ser resolvido, é, que também vem avançando, mas tem que ser resolvido, sobretudo, a educação é, é, pública é, e básica. Enfim... É, Há N problemas, ninguém pode negar uh, isso. No entanto, não, não reside aí, me parece, né, uh, a compreensão da questão da corrupção. Por que, que ela é, então, um, um fenômeno político? Antes de tudo, o sistema político brasileiro, desde a redemocratização, ele não foi essencialmente transformado. E ele é, eu diria, fortemente privatizado. Né? O sistema político brasileiro é eminentemente privatizado. O financiamento das campanhas políticas, embora o Brasil adote um sistema misto, né, um fundo partidário, é, e há legalmente doações privadas, mas nós sabemos muito bem, é, e a nossa história recente e presente demonstra claramente isso, é, que há uma incrível movimentação é, bilionária é, de fluxos financeiros ilegais. É, essas CPIs todas que, né, desde é, Sarney aos dias de hoje, o, a, acontecem, claramente, tem a sua raiz no sistema privado de financiamento de campanha. Né, o que envolve, por exemplo, o processo de licitação. O que, que nós vimos lá no, no, no governo do Distrito Federal? Para dar este exemplo, porque o governador foi cassado, quer dizer, já se avançou bastante né, nessas investigações, nessas provas. Uh, todas as licitações no governo do Distrito Federal eram carimbadas. Né? Quer dizer, sabia quem ia ganhar, havia todo um esquema montado. Né? Isso que se, que se descobriu, por sinal, o próprio secretário envolvido né? é que denunciou. Porque nós estamos falando de algo de dentro da máquina. Né? Uh, enfim, então, as instituições são, portanto, permeadas por esses processos políticos. Quer dizer, então, é, é, ninguém pode dizer que não há órgãos de controle no governo do Distrito Federal, mas eles foram, de alguma maneira, suplantados. Não bastasse isso. Não é? O sistema partidário brasileiro, um segundo aspecto, não é? é profundamente flexível. Não é? Nós temos hoje 28 partidos. Uh, no jargão político muitos deles são chamados de partidos de aluguel né? há um chamado mercado da venda do horário no rádio e na televisão há um outro mercado chamado apoio nas, nas casas legislativas para se formar maiorias que se dá o nome de governabilidade né? uh, e dos 28 partidos, evidentemente, uma parte significativa deles, que possivelmente nenhum de nós aqui sabe de, dizer o, né, o nome dos 28 partidos, ah, é, eles de fato não representam nada e ninguém. Ou seja, representam interesses, evidentemente, de grupos e de classes sociais, né, ah, que de fato fazem negócios no Estado e, portanto, suplantam as instituições mas ainda há necessidade de amplas colisões para se governar. Né, que é uma necessidade evidente. dado a maneira como funciona o sistema político brasileiro, não há praticamente nenhum prefeito, nenhum governador, e muito menos o, a, o presidente da república, que possa governar sem maioria. Né, e para ter maioria, precisa de amplas colisões. amplas colisões implicam fundamentalmente uma tremenda contradição. As políticas públicas não podem ser confluentes em nenhum governo. É por isso que os governos avançam em determinadas direções e retroagem em outras. É muito interessante olhar por este ângulo, porque eu tenho que distribuir o poder para grupos sociais que estão representados nos partidos e que têm interesses completamente distintos. Interesses ambientais de um lado, ao lado de interesses da especulação imobiliária de outro. Isso é, evidentemente se nós pensarmos o resultado da especulação imobiliária para o ambiente urbano em vários em vários sentidos trânsito poluição mobilidade né, etc etc é um caos ao mesmo tempo que é, o Brasil é signatário né, de vários acordos internacionais do ponto de vista ambiental bom só para dar um exemplo né, eu poderia passar o dia dando exemplos dessas contradições em, em, em termos de políticas públicas quando nós pensamos nas amplas colisões né. Uh, um quarto aspecto, apesar também dos avanços né, do Poder Judiciário, ele ainda, de modo geral, protege as elites políticas e econômicas. Apesar de avanços como o Conselho Nacional do Ministério Público, o Conselho Nacional de Justiça e outros, né, Defensoria Pública e tantos outros processos de avan que, que avançaram, evidentemente que as elites políticas e econômicas têm uma proteção né, é, é, bem maior do que o cidadão comum. Por fim, uh, embora também estejamos avançando em termos de transparência, a lei de acesso a informações públicas é claramente um avanço à sua existência. É claro que aqui vamos ter o problema da implementação, né? o Cláudio deve se referir a isso. É, mas é claro que o Estado brasileiro, em larga medida, ainda é um Estado opaco. Né? Nós temos na Fundação Getúlio Vargas aqui um. um Projeto de um observatório de, de análise dos recursos do PAC nas regiões da Bilis e Guarapiranga estamos há cinco anos tentando né, é, ter acesso aos contratos né, em naquela região e não, não conseguimos. Né. É, então há evidentemente uma opacidade apesar dos avanços sempre importante né, o tempo inteiro fazer esta, esta menção. Tráfico de influência é algo né, que claramente é não só difícil de combater, mas é uma realidade e que precisa ser combatido, se nós quisermos, né, como diria o Norberto Bobbio, né, ser a democracia como né, o poder público em público, né, nós temos que ter, portanto, a diminuição do tráfico de influência. Há ainda hermetismos na linguagem da administração pública na no orçamento, por exemplo, né, apesar do CIAF, do CIAFEM, etc., do Sigel, né, é, é, o cidadão comum, mesmo um contador comum, não consegue entender aquilo lá. Né, quer dizer, não há uma cidadania fiscal, se é assim que eu posso chamar, né, do ponto de vista de que o cidadão comum possa entrar no computador aqui e com o mais amigável possível a linguagem. Né, possa portanto é, é, ter acesso ao, ao orçamento. Estou né? dizendo que nada disso seja fácil, mas é perfeitamente possível, sobretudo quando olhamos né, é, em perspectiva comparada. É, nesta perspectiva do, dos déficits de, de transparência, há também, a meu ver, déficits de participação popular e controle social. Por mais que tenhamos também avanços, né, como as conferências audiências públicas, etc. Então, quando mais uma vez eu penso nas agências de regulação, o déficit, apenas para dar um exemplo que me parece crucial, porque afeta o cotidiano de todos nós, em qualquer sentido queiramos aqui observar, como elas estão insuladas negativamente. Ou seja, o cidadão, a sua voz, não está lá. E, portanto, nós temos um amplo espaço ainda, ao meu ver, para avançar no chamado controle social e na participação popular. Em conclusão... É, o sistema político, no sentido forte, né, portanto, é uma força contrária né, aos avanços institucionais né, que nós temos é, verificado. Então, estamos tratando de duas forças que se opõem, né, mas não é um partido X ou Y, né, não é a moral individual deste ou daquele. Né, nós estamos falando de um sistema, portanto, de uma estrutura senão nós vamos cair no velho moralismo não é? hipócrita é, do Carlos Lacerda. É, me parece que temos que avançar, portanto, no financiamento público exclusivo é? de partidos e campanhas, na maior representatividade e responsabilidade dos partidos políticos, é? o que vai implicar a sua diminuição, na ampliação das esferas de participação e deliberação e de controle social. Não é? Na permanente inovação e aprofundamento nos mecanismos de transparência, né, o que envolve claramente as instituições, né, na maior celeridade e punição ao crime do colarinho branco e ao tráfico de influência, né, e por que não dizer na própria democratização da mídia, né, que pertence né, por meios transversos ao sistema político né, uh, não só por intermediar as relações sociais como por, digamos assim, claramente influenciar o pensamento e a opinião das pessoas, a opinião que boa parte das pessoas tem sobre o parlamento no Brasil, é dada pela mídia. Se nós olharmos essas pesquisas de opinião, esses surveys, etc., mostram que várias instituições políticas têm a sua credibilidade lá embaixo. E isto se dá também, não estou dizendo que elas não tenham problemas, longe disso. Mas isso se dá também por uma imagem né, deste ator político, que é a mídia, que veta e propõe, né, que agenda governos. Né, inclusive, é, um tema mito no Brasil é, é a democratização dos meios de comunicação. Isso é mistificado. O Brasil é um dos países cuja, é, cuja concentração dos meios de, de comunicação é gritante. Nós somos dominados por 11 famílias. Né, então, me parece que isto também faz parte do sistema político. Nós não podemos fechar os olhos para isso. Bem, é, eu já estourei meu tempo, eu só queria, então, é, é, concluir né, dizendo que é, esse debate, evidentemente, tem vários ângulos, mas, ao meu ver, né, sem uma reforma, que também não é, evidentemente, algo fácil de se fazer, é, do sistema político brasileiro, né, possivelmente nós vamos continuar com esta perene contradição entre avanços institucionais né, e é, suplantação digamos assim né, destes avanços é, por meio desse conjunto de práticas né, que são ainda hoje sistemas sistêmicas do sistema político muito obrigado Muito obrigado professor francisco quero passar então a palavra ao Cláudio Abramo, diretor da Transparência Brasil, para fazer, então, suas observações a partir da esfera da sociedade e da mobilização. Muito bem, eu agradeço muito o convite que me foi feito para participar desta discussão. Uh, agradeço particularmente a Rita, que fez, me convidou pessoalmente, mas, obviamente, agradeço a Fundar, agradeço a Marco Aurelio, que está aqui, Cília, Francisco, etc. Bom, a... Uh, dizem que existe uma vantagem em falar por último, né? Eu aqui nesse no meu caso estou sofrendo o seguinte dilema, né? Porque muita coisa do que a Cecília disse e o Francisco eu, disse é, me provoca cócegas de comentá-los, né? É, agora se eu fizer isso eu vou me afastar do meu tema, eu vou tentar abordar alguns dos, dos aspectos que foram mencionados aqui é, com os quais basicamente concordo, né? Essencialmente, né? Não com tudo, por favor, né? Mas eu basicamente é, não teria graça, particularmente nesse negócio de campo, de financiamento eleitoral, que, se, que a, a, a análise poderia ser mais uh, acurada, digamos assim. Mas não, não, a gente não vai discutir isso, porque senão a gente só vai discutir isso, né? Certo. Bem, eu vou começar, eu vou falar sobre né, a, os fluxos de informação da sociedade, do Estado para a sociedade. Agora eu vou aproveitar, já que estou aqui e vou ler uma boa parte, no começo do que eu vou falar, de um artigo que eu publiquei numa revista da Fundap, que se chamava sp.gov, que não existe mais. Né? Um artigo que eu escrevi aqui, que publiquei aqui em junho, em julho de 2005. Tá? E eu vou, eu vou ler porque eu vou eu ficar gramaticalmente melhor e tal. E é exatamente a mesma coisa que eu faria não lendo. Portanto, vocês me, eu peço a sua indulgência para que eu leia só uma página e meia aqui. Bom, informação é poder e poder se disputa. Muitos movimentos da história definiram-se porque uma potência detinha mais informações do que outras sobre algum aspecto que fazia diferença. O mesmo ocorre dentro de cada sociedade, podendo se mapear a distribuição do poder em termos do controle da informação. O poder político se exerce pelo uso da informação, as empresas dominantes do mercado controlam mais informação do que as competidoras. E os ricos são mais ricos também porque são mais informados do que os pobres. Né? Sobre quase tudo. Em tempos recentes, a disputa por informação no seio das sociedades passou a ser associada ao exercício da representação democrática. O tema do acesso à informação tem recebido atenção cada vez maior. O assunto tem relação direta e essencial com a eficiência da alocação da riqueza nas sociedades, que é um tema que. A Cecília mencionou algumas vezes, né, para que serve tudo isso, a gente quer que os, os recursos da sociedade sejam mais bem alocados. Né, é isso que interessa. A riqueza é alocada por meio de processos decisórios, que, por sua vez, dependem da disponibilidade da informação. Um processo decisório não é alguma coisa que acontece no vazio. Depende da informação que se usa para tomar aquela decisão. Sem informação, não tem decisão. Quanto mais incompleta é a informação. Disponível né, para quem decide, mais inseguras resultam as decisões tomadas e, portanto, maior a probabilidade de prejuízo e eficiência na alocação dos recursos. Isso vale tanto para quem vai à feira, no sábado, certo? Vou à feira lá, não vou comprar o primeiro limão que me aparece na frente, eu vou olhar vários limões. Isso é informação. Eu uso informação que vem da feira, a respeito da qualidade dos limões, dos preços dele, para decidir qual limão raios eu vou comprar. Tanto para governos. Com a diferença de que, se eu compro mal os meus limões, quem sofre é a minha família. Ao passo que, se o seu, seu governante decide a partir de informações deficientes, o prejuízo econômico afeta nós todos, afeta a sociedade inteira. Dessa forma, se postos de saúde, por exemplo, são instalados sem se considerar a distribuição da demanda, os resultados são falhas no atendimento de parte das populações. Isso provoca agravamento de situações de saúde que poderiam ter sido resolvidas mais precocemente. Agora, isso não é meramente um problema moral, que, aliás, isso é uma das pragas brasileiras, né, de achar que tudo é um problema moral como cultural. Né? O Francisco é elegante, e não, esse negócio de dizer cultura e educação é tudo uma bobagem. Quer né? dizer, é para quem não tem o que dizer e tem a saída fácil, é cultural. Então, não precisa mais discutir o assunto, é cultural. Né? Como é isso também de ser um problema moral? A. O que, que acontece é que, as, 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 ao adoecerem, as pessoas deixam de trabalhar né? por algum tempo. Isso afeta a produção de riqueza, além do gasto direto. Né? Cria-se maior demanda por atendimento hospitalar mais complexo, que é mais caro. Estou sempre no exemplo né, da decisão errada tomada a respeito do posto de saúde. Né? Que isso será a coisa mais importante do universo. É um exemplo. Tanto faz se o aumento de custos no tratamento de saúde é coberto pelo Estado ou diretamente pelo bolso o cidadão através de enfim, convênios privados. O fato é que a riqueza, que não importa se é no Estado ou no bolso privado, ela é gasta para cuidar de pessoas que ficaram doentes. Isso que interessa. Então, essa riqueza é desviada de atividade produtiva para uma atividade de consertar uma mal, um troço mal feito. Que é a doença do sujeito, porque ele não teve bom atendimento de saúde, porque o posto de saúde lá não foi colocado na região dele. Né? Informação, né, portanto, é fundamental para se tomar decisão. Agora, informação não é apenas aquilo que decorre da observação de dados primários, oferta de tomates ou coisa dessa natureza. Mas também aquilo que se observa ou se interpreta das diferentes situações da vida. E que encontra expressão na manifestação dos atores. Se nos dizem na feira o morango daquela banca é branco por dentro, a gente leva isso em conta na hora de decidir qual morango vamos comprar. Alguém nos disse isso. De forma semelhante, a opinião e mais ainda a experiência relatada pelos usuários de serviços públicos são insumos importantes para as decisões dos gestores. Quem não avalia como é que o serviço está sendo encarado, está sendo recebido pelo seu usuário, faz um mau serviço. As análises de observadores externos ao Estado também constituem informação muito útil para o próprio Estado. Quanto menos são levadas em conta, menos inteligentes resultam as decisões governamentais. Isso é uma praga, né? O cara que está no governo não quer de jeito nenhum ouvir quem está de fora porque ele acha que é o dono, enfim, é o rei da cocada preta e que ele está lá, então ele pode decidir. Às vezes é um analfabeto, imbecil, né? Que está decidindo, ele não ouve ninguém e decide mal. Né? Isso é super comum no Brasil. Né? Como grande parte dos dados que se usam em processos decisórios tem alto grau de complexidade, a probabilidade de erro aumenta com a redução dos interlocutores, porque a interpretação <laughs> daquilo que a realidade nos dá ela se enriquece por diferentes visões. Na medida em que essas visões são limitadas, a apreensão que se tem da realidade resulta também limitada. Então, quanto mais as ideias são expostas a debate aberto, que isso é um ponto de vista, desculpe, liberal, né? liberal não econômico, um né? liberal filosófico, as ideias são expostas a debate aberto, mais se estimula a exibição de suas falhas e mais favoráveis se tornam as condições para que essas sejam evitadas. A crítica, porém, só serve de alguma coisa se feita com um conhecimento de causa. Né? Aquilo que, se, que aqui a esquerdinha brasileira chama de espírito crítico, né? particularmente na universidade, que é criticar, né? isso não é crítica. Crítica tem que ter conhecimento de causa. Crítica não é que o sujeito levantar e falar, não, eu não concordo. Crítica é dizer, eu não concordo por tais e tais motivos, o seu argumento está errado por isso, isso, aquilo, o seu dado não está certo. Né? Não é essa a prática no Brasil, né? a respeito da crítica. Fecha a parede. Uh, muito bem a crítica social de alguma coisa se feita com esse meio de causa o acesso público à informação uh, permite o um monitoramento mais atento das modificações privadas e políticas que por sua vez interferem com as decisões técnicas se os interesses dispersos na sociedade conhecem melhor os dados administrados pelo estado tornam mais difíceis o abuso do poder e a prática, a prática do clientelismo. Se a gente sabe né, que tal coisa está acontecendo assim, o que os dados a respeito de tal determinado tipo de, não sei, de setor do Estado são estes e não aqueles, o indivíduo que toma a decisão é, fica mais constrangido para tomar essa decisão, porque tem outros que conhecem. O Brasil é um dos poucos países do mundo, isso aqui foi escrito em 2005. Hein? Uh, em que a Constituição garante o, acesso, o direito do, do, do cidadão a ter acesso à informação. Não são muitos os países do mundo que têm isso na Constituição. Né? Particularmente, isso está, isso está no artigo 5, inciso 33. Existe um outro dispositivo que frequentemente era esquecido no Brasil, que é o dever do é, gestor público, né, ou do indivíduo, do agente do Estado, prestar contas de seus atos. Isso é o chamado dever de publicidade, que no Brasil é entendido como dever de contratar agência de publicidade. Né? Não é isso. Né? Dever de publicidade é dar conta, pensar conta. É o que é no artigo 37. Ah, evidentemente, mencionar direitos e deveres constitucionais, recorrer a argumentos de eficiência locativa, né, como eu fiz antes, não é suficiente para induzir os agentes do Estado a serem mais transparentes, né? ou seja, a divulgarem mais informação. Seu convencimento depende da adoção de políticas específicas, né, voltadas para a abertura de informação. Sem protagonismo do Estado, não vai haver disponibilidade de informação. E se o Estado resistir, e se particularmente o governador, o prefeito, etc., resistir, não vai acontecer de jeito nenhum. Né. Isso inclui, né, a, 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 a como, não como coisa central, mas faz parte... Né, da, daquela reforma administrativa que o Estado brasileiro violentamente necessita, né? aparelhamento técnico e, e a reorganização. Essas políticas não se formulam na, na, nas ruas, elas se formulam nos altos escalões né? elas se formulam lá. No Ministério do Planejamento, você mencionou a CGU, mas quem tem a, a obrigação de impor medidas administrativas? Ao Estado, e ela tem essa obrigação, e os ministérios têm que obedecer, é o Ministério do Planejamento. Né? Eles têm que obedecer, não pode discutir. Ah, uma vantagem que a ampliação do acesso à informação apresenta sobre outros processos de transformação do Estado é que dá origem a um processo de realimentação. Quanto mais informação é disponibilizada para a sociedade, mais cresce a demanda por informação adicional. Mais competentes são as contribuições vindas de fora do Estado e mais informação e de melhor qualidade o governante tem à disposição para decidir, né? Quanto mais quanto mais a informação flui, melhores melhor a inteligência. Né? Esse é o melhor argumento pragmático para que os, go os governantes sejam transparentes, né, Como se diz, não porque isso seja politicamente correto, mas porque melhora a eficiência de sua gestão. Né? É claro que é, essa esse final aqui tem um certo que de wishful thinking, né? Os governantes de fato não estão realmente interessados em eficiência, eles estão interessados na sua sobrevivência política. Ah, bom, muito bem. O que aconteceu no ano de 2005, quando isso aqui foi escrito? No ano de 2005, a organização que eu dirijo levou ao governo federal, ao executivo federal, a ideia de que, tendo em vista que os princípios constitucionais né, a, o direito de acesso e a obrigatoriedade de, de prestação de informações não eram suficientes né, para, fazer com que, para melhorar os fluxos de informação entre o Estado e a sociedade, nós sugerimos ao Executivo Federal que o Executivo enviasse ao Congresso um projeto de lei regulamentando esses dois dispositivos. Então, isso de 2005 até 2011, está certo? Então, fomos nós que inventamos esse assunto. Tá certo? O governo, então, fez isso. Nós trabalhamos com a CGU, como isso foi feito lá, na, na elaboração da primeira minuta desse projeto de lei que foi a Casa Civil se discutiu não sei o que mais acabou indo ao Congresso se juntou foi a, foi enfim foi juntado a outros process, projetos que haviam lá mais ou menos na mesma direção uh, a, o projeto foi a, aprovado uh, na Câmara dos Deputados por unanimidade houve muita resistência no Senado particularmente pelo senhor Fernando Collor de Mello ficou lá mais de um ano lá esperando né que alguém fizesse alguma coisa a respeito e finalmente lá o Executivo foi lá deu, uma ordem, na sua base, a coisa foi aprovada no ano passado, foi sancionada pela presidente Dilma Rousseff e entrou em vigor. Tinha, teve uma, uma vacacho leges aí de seis meses, entrou em vigor agora em maio. É uma, é uma legislação que, regula, que regulamenta o, esses dois princípios constitucionais aí, esses dois dispositivos e que, no caso da administração pública federal, estabelece como é que se deve fazer a gestão, né, da, da, uh, dos recursos que se possam apresentar ante uma negativa de que o Estado forneça informação. O que, que é que a, a Constituição diz? Ah, o, o agente público tem que prestar informação. E qualquer essa informação é livre para qualquer um. É isso que ela diz. Então ali basicamente regulamenta isso. Como? Estabelece prazo, tem que ser dado em 20 dias, prorrogável por mais 10. Aí, ou, se houver omissão ou negativa de informação, tem que haver uma, um mecanismo de recurso. A lei estabelece que todas as esferas administrativas e todos os, todos os poderes e esferas precisam ter um órgão de recurso e um mecanismo de recurso. Não vai funcionar para municípios, obviamente, né? 5.656 municípios com órgão de recurso sobre informação, não vai acontecer. Ah, e no caso da administração pública federal, ou particularmente do, do Poder Executivo Federal, Existe um organismo que foi mencionado na lei, que é a Controladoria Geral da União, que deve gerir esses, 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 esse mecanismo de negativa, omissão, quem é que decide se deve ou não deve, enfim, eles que fazem isso. Bom, isso aí vai aumentar os fluxos de informação no Brasil, dentro do Estado da sociedade? Isso é só um pedaço de papel. Né? Não, não vai, por si só. Porque se fosse por si só, a Constituição já deveria bastar. Né? Bastaria a Constituição, não precisa de lei. Ah, por, ah, a gente né, sabe perfeitamente bem, por milhões de anedotas, né, que o Estado brasileiro é altamente opaco. Né? O que quer dizer isso? Ah, a informação não flui. Por que, que não flui? Ela não flui por uma questão cultural. Ela não flui porque não interessa. Bom, por dois motivos essenciais. Um, que ela não é coletada. Né? Isso é muito comum. O, o Estado não coleta informação, não agrega informação. Então você vai procurar um banco de dados, não tem um banco de dados, não tem. Você pede informação, não existe informação. É verdade, não existe mesmo. É por incompetência, obviamente. né? a gente diz assim, não, não existe informação. Orgulhosamente, como ele, ele é um incompetente, porque ele não agregou informação. Mas é verdade, né? Não tem informação. Ou porque existe alguma coisa de errado com aquela informação, sob o ponto de vista do interesse de quem é, está ali naquela Secretaria de Estado, ou de Secretaria Municipal, ou Ministério. Né? E esse é um motivo fortíssimo para que o agente público esconda informação. Ninguém esconde informação sem motivo. Tem sempre motivo. E esse motivo é incompetência ou roubalheira, ou ambos. Sempre, né? nenhum outro motivo é só pode ser isso. Quem é que pode justificar a omissão de informação? Ah, muito bem, como é que isso é, é enfrentável? Não é, insisto, pela existência do, da, da regulação, né? porque de novo o princípio constitucional está aí e aqueles que entraram com processos no STF. Para acessar informação sempre ganharam no passado, sempre ganharam. Por causa do princípio constitucional, a informação só fluirá se alguém pedir essa informação, se houver demanda. E essa demanda, ela não surge de princípios uh, vagos ou de desejos intelectuais desligados do mundo. Essa demanda por informação surge de interesses. Tem que haver interesse de algum grupo, de alguma ONG, da academia e dos jornais, né? tem outros também, na obtenção daquela informação. Como é que se dá a, a digamos assim, o, a distribuição dos interesses no Brasil? Nós estamos aqui conversando sobre esses assuntos que, te, que estão na, no programa, certo? E eu só ouvi falar do governo federal. Né? Só do governo federal. Ninguém falou do estado de São Paulo. 34% do PIB brasileiro está aqui. 34% é o PIB da, da Coreia do Sul. Ninguém falou do governo de São Paulo, de quão opaco é. Não há nada mais opaco do que o governo de São Paulo. E não existe nada mais opaco do que São Paulo. Não existe. O ah, que é gravíssimo dada a riqueza do Estado. Se, se nós juntarmos né, as, os, os governos, estados, as, os estados da região sul e sudeste, a gente fica com 72%, não, 76% do PIB brasileiro, 76%. Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, coloca aí é, Espírito Santo por caridade, Minas Gerais. Não, porque está na região sudeste, né, mas, enfim, tem um PIB desse tamanho. É, tem agora, né? Pois é. ah, e a gente chega, então, aí a, a, ao seguinte: existe muita demanda por informação dirigida à esfera federal, não é só ao governo federal, né? ao Judiciário Federal e ao Legislativo Federal também. E se, se a gente examina qual é o estado né, de disponibilidade de informação... Comparando as esferas, vai se verificar que na esfera federal existe uma quantidade muito maior de informação, uma muito maior, de melhor qualidade, em qualquer das três esferas, inclusive no legislativo, pasmem, né? ah, e no judiciário, ah, do que na esfera estadual, em que é um desastre. É um desastre monumental. Quando nós descemos, então, ao plano municipal, aí já chegamos literalmente à África. África mesmo. Não tem informação, com raríssimas exceções. Bom, por que isso é assim? Ou alguns dos fatores que explicam esse estado de coisas? A Secretaria do Tesouro do Ministério da Fazenda publica periodicamente a distribuição da, da, da composição, desculpe, a composição orçamentária dos municípios brasileiros. Não são todos os municípios. Mas são quase todos, alguma coisa com 4.800 municípios, coisas desse tipo. Tem então, lá, dinheiro de origem federal, repasse, né? Dinheiro de origem estadual via fundo de participação dos municípios, né, que distribui o ICMS, e uh, a arrecadação municipal, impostos municipais, IPTU, ISS, isso aqui. Bom, cerca de 80 e alguma coisa por cento dos municípios brasileiros dependem de repasses, ou seja, não têm arrecadação própria em alguma medida. Desses 80 e tantos por cento, cerca de metade, o que dá mais de 40%, a última vez que eu olhei dava 41%, dependem de repasses em mais de 90% dos seus orçamentos. Bom, isso aí é um número, é uma coisa assim, digamos assim, contábil? Não. Não, simplesmente. Por que o um município não tem arrecadação de tributos municipais? Porque não tem atividade econômica. Não tem. Não se produz coisa nenhuma. Se não se produz coisa nenhuma, não tem contraditório econômico, não existem empresas disputando mercado, não existe contraditório capital e trabalho, não tem nem capital nem trabalho, né, porque vai ter contraditório, e não existe contraditório político. Né, porque que, como é que o contraditório político vai se desenvolver no lugar que não tem produção econômica? Isso é impossível, isso é coisa de tribo de índio, não tem contraditório político. Aí você olha, né, para chegar a um assunto que o Francisco mencionou, que é super importante. Né? Você vai à Associação Nacional dos Jornais e procurar saber quantos jornais existem no Brasil. Impressa, jornais diários, só esses. Quantos? É? Existem cerca é de 820. Onde é que esses jornais estão? Bom, você tem o Estado, a Folha, o Globo, Zero Hora, não sei o que são jornais. Que são independentes, independentes no sentido econômico. Eles não dependem de ninguém mais, além da sua venda de publicidade, e alguns outros jornais, né? o povo, fortaleza, coisas assim, que, dependem, que são independentes. E podem ser, portanto, independentes politicamente. Podem ser, não significa que sejam, né? mas pode ser. Ah, onde é que estão esses outros jornais, esses outros? Então, você contou aí, vai, cinco, eu vou multiplicar por quatro, vinte, tá bom? 20 jornais do Brasil. Onde é que estão esses outros 800 jornais? Eles estão nesses 80 e tantos por cento dos municípios lá. Se a gente agregar isso às rádios, que existem por tudo quanto é lugar, as repetidoras de televisão, etc., ah, vale exatamente o mesmo raciocínio. E uma pergunta elementar é a seguinte. Mas como assim? Aquele município ali não tem produção econômica, mas tem um jornal. Tem uma rádio. Ah, como é que vive? Porque a imprensa, a imprensa não é outra coisa senão um negócio, tá bom? Por favor, né? É um negócio em que o dono do jornal lá vende anúncio e vende jornal. O, o, a venda de jornal não dá dinheiro nenhum para o jornal, tá bom? É só anúncio. Né? Ah, se não tem produção econômica, não tem anúncio. Como é que então o diabo do, da rádio vive? Ahá! Ela vive da prefeitura, ou vive dos mecanismos de distribuição que são comuníssimos nos, no estado, nos estados, né? que o governo federal, o governo estadual, distribui grana para as rádios e jornalecos lá dos, da, dos, dos camaradas que dominam politicamente as regiões, como se deu naquele escândalo aqui em São Paulo da, da, da nossa Caixa, né? era isso que acontecia, e continua acontecendo, não tenho dúvida, né? se por outro meio. O governador financia os seus apoiadores lá nos municípios, dando dinheiro para eles. Né? Por algum modo tem, pode estar certo. Né? Ah, então a imprensa não é um interlocutor, uh, digamos, confiável no Brasil para fazer o monitoramento do Estado, pelo menos sob o ponto de vista estatístico. Né? Porque onde não há interesse, não pode haver cobrança. Uma outra área, portanto, logo, a, a gente tem na imprensa brasileira, que é muito ativa na observação de Brasília e muito menos ativa na observação dos estados. Ela é um pouco mais ativa na, na, na observação ou na, no, em noticiar o município. Então, em São Paulo, nós temos dois jornais: o estado é a Folha. E no, e no Rio, o Globo, que são os três jornais ditos nacionais. São nacionais porque têm influência, não são nacionais porque eles atingem nacionalmente, não porque são meia dúzia de exemplares. Né? 600 mil, menos de 600 mil em São Paulo, que, que tem, a, na grande São Paulo, tem 17 milhões de habitantes. Então não tem penetração nenhuma, né, realmente. Né? Mas são importantes. O ah, que, que esses jornais fazem, menos o Globo, que tem uma tradição muito mais forte né, de, de acompanhar a, a, a situação o local, o Estado também, o que, que eles fazem? Olham para Brasília. Então o brasileiro que se informa pela imprensa fica com a impressão que corrupção, coisa mal feita, acontece em Brasília só. Isso aí é muito real. E é uma, é uma visão distorcidíssima né, daquilo que ocorre. Por quê? Porque mal e mal, ainda que a, a, existam todos os problemas dos quais a Cecília mencionou, alguns, né? Sobre os mecanismos de controle e principalmente de prevenção, que isso é mais, mais importante que controlar e prevenir, né? é, na, na, no governo federal, a, nos, nos governos estaduais é um terror, não acontece, não tem nenhuma espécie de política de prevenção de corrupção em estado nenhum. Nenhum. Se não tem política de prevenção, que tem alguma no governo federal, pelo menos, imagine só como é que é em São Paulo, no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Sul, só que imagina como é não tem nenhum controle, nenhum. Os tribunais de contas não funcionam, as assembleias legislativas são inúteis. Aí né? eu discordo um pouco do Francisco, com respeito ao diagnóstico disso. Ah, as, as, e nos municípios, então, é aquela tragédia. Né? Com o agravante que o Brasil é um país de doidos, em que município é ente federado. É coisa, na Europa, um lugar de 5 mil habitantes, não, não tem autonomia, pelo amor de Deus. Né? Recebe ordens. Né? O que, que é isso? né a gente vai eleger prefeito e vereador, 3.500 habitantes, aonde? Né? Só aqui. Né? Isso não pode funcionar, é impossível. Isso é uma, aliás, do ponto de vista da crônica histórica, isso aí veio daquelas ilusões da década de 80 a respeito da descentralização. Né? Inventaram isso na Constituição. A comunidade local tem que vigiar a prefeitura. A comunidade local é essa, né, que depende de todo mundo da prefeitura. Não acontece essa vigilância. E eu vou terminar, né, já que tenho, eu tenho vencido o tempo já, uh, um, interlocutores importantes, uh, para que, ou oh, demandantes importantes por informação, são ONGs, né, ou pelo menos são importantes na Suécia, nos Estados Unidos, né, uh, não no Brasil. A, o, o IBGE fez um censo de... De ONGs há de uns 4 ou 5 anos, que dava 450 mil ONGs no Brasil. De lá para cá, esse número deve ter aumentado muito. Eu chutaria, dobrar, que dobrou, mas pra, digamos para não chutar demais, vamos dizer que tem umas 600 mil, vai, conservadoramente. Contam-se nos dedos de uma mão, uma mão, as ONGs brasileiras que buscam informação no Estado. Nós somos uma delas. Né? Contas abertas, fazem isso. Onde é que estão as outras? Não, senhores. Se a gente discutirá, de fora da lista, essas ONGs que servem para cumprir políticas do Estado, né, de, porque o Estado não pode prestar o serviço diretamente, então faz por convênio, que é a grande maioria, né, não estou criticando a existência delas, não. Tem que existir. Essas são cooptadas, elas não vão fazer crítica do Estado. Uh, o que, que sobra? Um montão de ONGs, muitas delas com inúmeras missões, ou não sei o quê, em que a informação é a última coisa que querem, ou que sabem mexer. Sabe mexer com o quê? Com doutrina. O que também é típico das ciências sociais brasileiras. Né? As ciências sociais brasileiras são doutrinárias. Chegar na, ali na, na realidade empírica é raríssimo. Né? raríssimo. É um país de bacharéis e o mundo é visto bacharelescamente, como são as ONGs. Então elas não são atores importantes na demanda por informação, infelizmente. Setor privado tem que ser uma. uma um demandante importante nos Estados Unidos. A, os principais demandantes de informação por estado, de, do Estado, a, com base da, na lei de acesso à informação de lá, que é o Freedom of Information Act, né, chamado FOIA, é o setor privado, porque o setor privado quer informação para fazer negócio. Né? Quero saber qual é o mapa geológico da região tal que tem lá no Ministério de Minas e Energia, agora ele pede informação. Né? E coisas assim. E a imprensa, que já falei dela, né, que não vai ser dela, que, no agregado. Vai produzir um aumento muito considerável da qualidade e da quantidade de informação que flui do Estado para a sociedade, de forma geral. Vai melhorar em alguns lugares, né? certamente vai haver mais pressão sobre a esfera federal. Né? Ah, não vai. Não, não vai. Não está acontecendo, a gente não está vendo, não está enxergando uma demanda sistemática por informação que seja sustentada né? nos estados e nos municípios. Alguma. Agora, contra isso, eu termino instantaneamente, elabora o seguinte fato. Né, que é algo que é sempre, a materialidade das coisas é sempre bom prestar atenção nela. Né. Quem faz a demanda? Jornais. Aí o jornal vai lá e fala assim, eu quero, fui, fui a, não sei, a conjunto de secretarias de Estado de São Paulo, seja Enfim, e pedi tais e tais informações. Aqui, uma lista de 150 informações que eu pedi. Aí o, a, o o órgão aí, os órgãos de, de maneira geral não dão a informação ou finge que não existe ou dizem que não podem dar, sei lá. O que, que o jornal faz com isso? Ele tem que recorrer, né? administrativamente ao tal do órgão de recurso que não existe ainda, mas digamos, suponhamos que exista. Aí digamos que aquilo se mantenha. Aí ele tem que ir aonde? Tem que ir à justiça. Né? Isso aí custa grana. Não é de graça. Uma instituição como qualquer uma instituição, e um jornal, particularmente, teria isso aí centenas e centenas, ou uma ONG e tal, teria que entrar com dezenas de ações desse tipo por ano. Custa um dinheirão. Né? Então, os jornais, como qualquer um, como nós também, pessoalmente, faríamos, eu vou ficar gastando dinheiro com esse negócio aqui, que é basicamente improdutivo, né? não vou fazer. Então, você tem esse problema né? de que. Embora existam os mecanismos, a materialização desse mecanismo tem algumas barreiras que eu considero bastante importantes e que, de modo geral, desautorizam otimismo excessivo em relação aos benefícios que essa legislação possa trazer ao estado de coisa. Embora, como eu já mencionei, a Brasil tenha investido muito nisso, mas eu não sou muito otimista a respeito de uma, sabe de repente a vida vai ficar cor de-rosa não não vai obrigado Muito obrigado Cláudio Abramo da Transparência Brasil pelas suas considerações bom em nesse momento praticamente a gente passa para a sessão mais dialogal e antes então para as observações dos debatedores da mesa sobre as falas né pra, Uh, levantar questões, fazer observações e gostaríamos de ter a, a participação efetiva aqui da plenária e também daqueles que nos assistem pelo stream que podem mandar suas perguntas pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br uh, iniciamos então as observações do dos debatedores, pelo professor Marco Aurélio Nogueira, do Instituto de Políticas Públicas e Relações Internacionais da Unesp. Marco Aurélio. Muito obrigado, bom dia a todos. Bom, eu gostaria de, inicialmente, manifestar minha satisfação, minha alegria por, por ver essa sessão de debates em ação. Eu acho que nós, ou eu, Pessoalmente, estou tendo o privilégio de assistir a três intervenções muito competentes e, justamente por isso, eu gostaria de cumprimentar a professora Rita Biazon, que está ali na extrema esquerda, quase na extrema esquerda. Na extrema esquerda está o Luiz Paulo, né? surpreendentemente, eu diria. Né? Mas, é, é, é. Cumprimentar a professora Rita Biazon por ter ajudado de maneira decisiva a organizar essa sessão, inclusive uh, se encarregando de fazer o convite aos palestrantes. Eu acho que foi uma, uma manhã, está sendo uma manhã muito interessante, muito rica, com três intervenções que, por caminhos particulares, colocam em tela uma visão do problema da corrupção que merece ser considerado e merece ser explorado. Da maneira mais intensa possível nesse momento que nós estamos vivendo no Brasil, que é um momento no qual a corrupção se tornou um personagem, digamos assim, da vida pública, da vida política brasileira. Então, eu acho que é oportuno o debate e eu queria cumprimentar os três pelas intervenções que fizeram, pela contribuição que estão dando aqui a essa, a essa discussão. No que me diz respeito, eu gostaria de, de acrescentar ao que já foi dito. Na verdade, não é propriamente um acréscimo, mas é um, uma ênfase ao que foi dito. Algumas coisas muito simples. A primeira delas é que são coisas não propriamente de alguém que estuda o fenômeno da corrupção, da transparência, como são vocês, mas de alguém que observa e que tenta, digamos assim, tomar algum tipo de posição analítica em relação ao problema, além de poder manifestar sempre que possível a sua indignação como cidadão também. Então a primeira coisa que eu gostaria de enfatizar, que foi objeto da fala de vocês, mas que talvez mereça, não aqui, mas permanecer como um elemento da nossa reflexão coletiva sobre a corrupção, é que hoje nós temos mais corrupção não porque temos mais informação a respeito da corrupção, o crescimento do fenômeno da corrupção, eu até poderia correr o risco de dizer em escala mundial, porque isso não é um problema. Estritamente brasileiro, nós temos países corruptos, talvez sejam mais graves, são mais corruptos do que o nosso. A corrupção não é um problema de que ela se tornou, digamos assim, visível à opinião pública. Ela se tornou visível, porque hoje se denuncia mais, se reflete mais, se tem mais informação sobre a corrupção, se sabe mais de casos. De ilícitos, de malfeitos, de corrupção e assim por diante. Mas não se trata só disso. A corrupção é um problema objetivo. E o crescimento dela tem a ver com um conjunto de coisas que vo vocês observaram aqui e com aquilo que eu gostaria de acrescentar como ênfase: que é o fato de que nós passamos a viver numa sociedade, em escala mundial, em que o poder econômico se tornou forte demais. Dizer, o cerco que a economia, que o mercado, que os negócios passaram a exercer sobre o Estado, sobre os governos, sobre os políticos, é uma coisa que não tem comparação na história, digamos assim, recente da humanidade. Né? Então, esse é um fato, digamos assim, que merece ser mais bem investigado. Eu acho que nós sabemos pouco a esse respeito. A não ser no nível da superficialidade, que nos permite até mesmo fazer denúncias. Né? Mas nós teríamos que desenvolver iniciativas de caráter reflexivo, de caráter técnico, o que seja, que, que, que aprofundasse o nosso conhecimento a respeito disso. Né? Hoje nós temos uma espécie de economia política da política e nós não conhecemos bem isso. Né? Deveríamos nos esforçar para. Para fazer esse avanço, não em nível pessoal, né? porque em nível pessoal não é essa a questão, mas em nível institucional. E aí, institucional, entendendo-se as universidades, os poderes e as agências, as, os organismos como a Fundap, o SEAD, vários organismos técnicos que se dedicam a refletir sobre a dimensão pública da vida, sobre a administração pública, a gestão pública, assim por diante. Então, isso seria uma primeira ênfase que eu gostaria de, de, de fazer aqui. A segunda ênfase é em relação à questão mais propriamente política porque eu acho que esse cerco econômico afeta particularmente o desempenho dos atores políticos e em, em alguma medida ele está na base da desconstrução dos partidos políticos né? os partidos políticos eles sempre foram vistos Teoricamente vistos até certo ponto pela própria sociedade como agências de seleção de quadros, como agência de formação de quadros, como agência de seleção de lideranças, né? Algo dotado de uma coerência lógica, de uma coerência programática, de um certo tipo de prática de modelagem das pessoas que se aproximam dessas organizações, dos partidos, por motivos os mais variados possíveis, né? Os partidos tiveram uma história bonita né, no, no século XIX e século XX como agências de formação de liderança e formação de quadros. Isso acabou. Os partidos não fazem mais isso. Pode ser que voltem a fazer. Né? E, e, e essa desconstrução dos partidos como agências de formação de quadros e de lideranças é, funciona como um incentivo poderoso para um certo tipo de descontrole que existe no, no, no âmbito público de uma maneira geral. Não é somente por conta disso, mas a desconstrução dos partidos, a ineficácia dos partidos, né, que no caso brasileiro atingiu o nível máximo nos últimos anos, funciona como um aditivo poderoso para a desorganização dos sistemas, para a. a, a a disseminação de práticas ilegais e até mesmo para a ineficiência que, em alguns setores da administração pública, que são coisas é, é, importantes que nós sempre tendemos a considerar com atenção. Né? Então, a, a, a segunda ênfase que eu gostaria de dar é em relação ao efeito que tem sobre esse mecanismo, sobre esses vários mecanismos, sobre o sistema da corrupção, desse processo de desconstrução ou, pelo menos, de neutralização dos partidos políticos como escolas de quadro como eh, eh, organizações dedicadas à seleção e ao controle digamos assim das suas lideranças e dos seus agentes então seriam basicamente esses dois essas duas observações né? e uma terceira apenas para fazer um pouco de graça e, e manter a bola pulando aqui na nossa mesa eu não sou culturalista mas acho que a cultura política das sociedades exerce algum tipo de função na vida dessas sociedades. Existe alguma coisa que tenha a ver com uma tradição na vida política brasileira, na vida pública brasileira. Eu até gosto de, de lembrar da teoria do medalhão do machado de Assis. Né? A teoria do medalhão do machado de Assis, ela ainda pulsa na vida brasileira. O medalhão, o aspone, o, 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 o pistolão, o canudo, essas coisas todas funcionam. E são indicadores de que há raízes no fenômeno da corrupção. Né? Existem raízes. Nós não podemos nos limitar apenas a isso. Né? Até mesmo porque, e esse seria o meu ponto, porque no mundo que nós estamos vivendo hoje, essa modernidade meio louca em que nós estamos imersos. Está tendo como característica básica a ressignificação, a, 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 a desorganização de todas as tradições. Né? Então, essas tradições, hoje, elas estão, de certa maneira, potencializadas numa outra escala. Né? Elas funcionam de uma outra maneira, numa, numa base de modernização, numa base de desenvolvimento, numa base de, de reorganização dos interesses que está tendo como característica base o fato de promover uma ressignificação vamos dizer assim de todas essas práticas né que ganham uma outra escala uma outra dimensão e funcionam de uma outra maneira na sociedade elas continuam vivas porém elas não mais orientam a conduta dos vivos elas ficam pulsando né como um elemento de fundo bastidores com os quais eh, aos quais muitas vezes é dirigido a atenção dos personagens vivos, né, que usam esses fatores culturais para promover uma série de operações que não tem nada a ver com tradição, nada a ver com cultura, nada a ver com a moral pública, digamos assim, que deveria prevalecer na sociedade. Então, seriam essas três observações, e eu cumprimento de novo aos três conferencistas aqui pela beleza das suas intervenções. Obrigado. Obrigado, Marco Aurélio. Passo então a palavra para a professora Rita de Cássia Biazon, que vem conduzindo, promovendo esses debates com esses temas na, na, na Unesp, em cooperação com outras universidades, e, e foi uma incentivadora para a organização dessa mesa de hoje também. Bom dia a todos. Obrigada pela presença, jornalistas, sociedade civil, estudantes. Eu estou vendo alguns colegas obrigada por estarem aqui uh, essa parceria eu acho que eu tenho que agradecer imensamente ao professor marco Aurélio porque o grupo de estudos e pesquisa sobre corrupção que eu coordeno na unesp de Franca já há quase dez anos ele vem promovendo uma série de seminários com tópicos e com temas específicos para pensar a questão da prevenção e do controle da corrupção. Neste último, eu tive a felicidade de poder trazer para São Paulo essa discussão, porque em Franca ela acaba ficando uma discussão muito acadêmica, só com os alunos. Então, agradeço ao meu professor, Marco Aurélio, por ter uh, viabilizado este debate, e ao Luiz pela organização. Os meus colegas aqui, Francisco e Cecília, nós já estamos aqui há um tempinho. Uh, nos estudos sobre corrupção ou na interface e, portanto, já temos aí uma, uma certa experiência uh, de pensar a corrupção. Obviamente que não se compara a excepcional experiência do Cláudio, né? Que o Cláudio ele é meio papa aqui da, em termos de corrupção, né, ele é um corruptólogo. Nós... <laughs> Mas, enfim, muito obrigada. Uh, a minha consideração vai ser um pouco já jogando algumas questões para que cada um responda dentro da sua exposição, porque o nosso tempo é curto e eu acho que as questões vão uh, gerando outros, vai abrindo debate e já vai gerando uma reflexão. Para a Cecília, na apresentação dela, ela falou muito sobre a questão uh, dos controles internos e o que me suscitou na apresentação dela. É que nós temos um sistema de controle fragmentado no Brasil, que gera uma dificuldade de controle, prevenção e transparência, que, por sua vez, fomenta irregularidades e que resulta numa baixa punição. Então, nós temos quase que um ciclo, uh, uh, vou dizer, um ciclo não virtuoso dentro dessa esfera de controle interno. E aí, a minha pergunta vai numa interface de corrupção e da questão da, de políticas públicas, que é a área da professora Cecília, que é como ações de políticas públicas podem auxiliar na superação desse ciclo não virtuoso, vamos dizer. Então, esta é uma questão que eu gostaria que a professora comentasse. Para o Francisco, eu vou aproveitar que ele está desmistificando e que é muito importante essa questão que o Francisco colocou por conta de uh, certas simplificações, né? Que corrupção é um problema de baixa educação, que é a nossa tradição hispânica. Essas simplificações não contribuem muito e, na verdade, acabam inibindo as ações objetivas que possam vir em torno do controle da prevenção e do controle da corrupção. Então, o Francisco, aproveitando isso, eu vou pedi para ele comentar a notícia que saiu hoje do uh, Tribunal Superior Eleitoral, que acabou aceitando a uh, candidatura de candidatos com contas rejeitadas, né? Os contas sujas, como está sendo. Então vou pedir para o Francisco comentar essa questão, porque é uma questão atual e que eu tenho certeza que alguns hoje ao ler hoje nós já se preocuparam um pouco, talvez com a uh, uh, impossibilidade de aplicar to totalmente a lei uh, da ficha limpa. E ao Cláudio, eu gostaria que o Cláudio comentasse, porque com a, a lei da, de acesso à informação que entrou em vigor em 16 de maio, há uma, um dado no portal da CGU, que é a instituição responsável, que no primeiro mês então de 16 de maio a 16 de junho Uh, foram feitos 10.400 pedidos, então, em um mês há um, uma demanda razoável. E que desses 10.400, 7.362 pedidos já foram respondidos, 740 foram negados e 566 não puderam ser atendidos por não ser competência do órgão. Considerando as proposições de Estado e municípios, e os municípios eu acho que merece um caso à parte em termos de discussão sobre corrupção, uh, a minha pergunta é o seguinte. Ou melhor, primeiro uma colocação, de que a informação, a partir da lei de acesso à informação, isso veio um pouco conversando com colegas que demandam, uh, que pedem e solicitam informação, que a informação desapareceu desde que a lei entrou em vigor. Né? Ela ficou mais difícil. E uma das questões que eu gostaria que o Cláudio comentasse, se essa dificuldade provém daquela classificação que tem que haver antes de informar antes de haver a informação, ou se, bom, óbvio que, uh, que pode ser também a, a questão, a necessidade de estruturar melhor, de sistematizar, porque não há uma sistematização, ou se uh, de, em que medida um órgão independente, porque essas informações estão atreladas à CGU? um órgão independente, como é um instituto no México, né? Que você tem um instituto que, de, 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 que fornece a informação, se essa configuração não ajudaria na obtenção de informações junto aos estados e municípios. Então, são essas minhas considerações. Obrigada. Obrigada Rita pelos comentários, Professor Marco Aurélio. Na verdade, eu gostaria de acrescentar um, um fator a mais, que eu acho que é importante né, em todas essas análises e essas considerações, já que eu não tenho a menor é, pretensão de respondê-las nem de, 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 de resolvê-las. Né? É, eu acho que um dos fatores que levou a essa, essa dificuldade que a gente enfrenta hoje na política, professor Macorélio, tem a ver muito com a burocratização né, da vida a burocratização. Da política, a burocratização dos governos. E é muito interessante olhar para esse papel ambivalente das burocracias, tanto na, na, no setor privado quanto no setor público. É? É, no setor público, as burocracias foram, em boa parte, é, as responsáveis por todo esse processo de universalização dos serviços e de universalização dos direitos ao longo de todo o século XX. É, e, nesse sentido, as burocracias tiveram um papel muito positivo. Agora, o quanto que justamente o crescimento dessas organizações é, públicas que acabam concentrando muito muitos recursos e, e o crescimento das organizações privadas, né, do, do poder dessas organizações privadas, o quanto que isso também não favoreceu, promoveu é, o, o o saque aos bens públicos e essa é, essa, esse distanciamento dos políticos em relação ao bem público enquanto a, em, em relação à moral pública, à ética pública. Então é, é um papel ambivalente das burocracias e, e, e o duro é que a gente não consegue viver sem as burocracias. Para resolver muitos desses problemas que a gente tem, a gente cria novas burocracias. Então precisa reforçar o poder do TSE de a, a, recolher os dados sobre prestação de contas da, dos políticos. Então, precisamos saber como que os políticos usam o dinheiro que eles arrecadam para fazer as campanhas, então vamos reforçar o TSE nesse papel de fiscalização. E foi essa brincadeira também que levou ao fortalecimento das instituições de controle, que tem um aspecto muito positivo de aumentar a transparência, de aumentar a responsabilização. O Tribunal de Contas se fortaleceu muito, a gente tem os Tribunais de Contas Estaduais, a CGU cresceu e também se fortaleceu. Né? É, e a gente não consegue a, fazer um, um balanço final sobre o quanto que esse fortalecimento também não emperra a eficiência da política pública, porque se a prestação de contas dos, dos gestores tem que se dar em função da legalidade, do cumprimento da legislação e da eficiência, o quanto que o esforço dessa prestação de contas não desvia o, o, a energia realmente do que do que interessa da finalidade última da administração pública, que é a produção dos serviços públicos, né? o quanto que esse esforço de fiscalizar, de controlar, de prestar contas não desvia a energia da, da prestação efetiva do serviço público. A gente chamaria isso, a gente chamaria isso do custo da democracia, né? o custo de viver no governo democrático. E, e essa é uma conta realmente muito difícil de fazer, né? no sentido de verificar se a democracia está tá, é, tá Valendo a pena ou não, acho que isso não se discute, mas o quanto que esses, essas organizações e mesmo a, a, a esses princípios que decorrem da democracia, a prestação de contas, a responsabilização, a, o controle, quanto que eles não impõem de custo né, em termos de constituição de burocracias e, o, e de. É, exigência para as, as, o governo de, de prestar contas, né? de estar de acordo com toda a legislação. Tal. Então, é mais um fator que torna a análise mais complexa ainda, especialmente no caso do Brasil, em que a gente tem uma tradição muito grande de criar novas burocracias para resolver problemas. Né? até perniciosa no sentido que, muitas vezes, a gente cria novas organizações ao invés de reformar as que existem. Isso é muito comum no Brasil. Né? É, e reforçar esse aspecto o professor Cláudio Abramo falou realmente é, é muito quando eu tenho um aluno que quer estudar governo municipal governo estadual eu desestimulo fortemente porque a dificuldade de conseguir informações de conseguir dados né, é tão grande pelo menos da forma mais barata que é através da internet que no caso do governo federal só o site do IPE é pronto já se consegue um volume de enorme de informações sobre boa parte das políticas públicas federais né, e no caso dos governos estaduais e municipais isso não acontece sem falar do mau funcionamento dos órgãos de controle nesses níveis da federação. Estou fazendo uma pesquisa sobre controle interno nos governos estaduais e é deprimente, como é, é, se pode é, compreender da fala do Cláudio Abramo. É deprimente, porque eles simplesmente não produzem as informações, não repassam as informações, tem uma dificuldade muito, muito grande de ter acesso às informações, até que você descobre ah, então não existe. Então, o que eu queria levantar era o relatório de atividade do órgão de controle interno de cada estado. Então, muitas vezes, os meus alunos demoram semanas até descobrir que o relatório simplesmente não existe. Porque até a pessoa com quem se fala é, nas primeiras ligações nem sabe o que é o relatório de atividades, até ela descobrir o que é, até ela descobrir que ele não existe e até ela ter a honestidade de dizer que ele não existe, a gente já perdeu semanas. De trabalho, um esforço enorme. Então, é realmente difícil estudar é, a, os governos subnacionais, mas é, eu não sei se alguém tem coragem aqui de pedir para acabar com a federação. <laughs> porque, a, a <laughs> a, realmente, é, e a gente fica num, numa questão complicada, porque a, as políticas públicas não funcionavam anteriormente por causa da excessiva centralização no governo federal. Acho que ninguém quer voltar à, àquela centralização na política de saúde, na política de educação. Muitas das melhorias que foram alcançadas nos últimos anos se deram em função da descentralização, ou seja, de é, se conseguir levar os serviços onde a população está. Isso, no caso da saúde básica e da educação fundamental, os resultados estão aí. Nós universalizamos a educação fundamental. Do controle, não, mas a centralização da implementação também. Até a década de 80, a centralização da implementação era enorme. Na situação atual, há, de, há necessidade de haver mais centralização de controle, porque no, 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 no local não há. Decentralização do controle? É, não, Sim. Centralização do controle? Centralização do controle? Ah, mas isso já existe com a CGU, com o TCU, mas eles não, não alcançam não, os não, municípios. Não, desculpe, a CGU tem, tem abrangência exclusivamente federal dinheiro federal. Dinheiro que chega lá, com dinheiro federal. Dinheiro de recurso próprio, não. E nem dinheiro do ICMS. Não, ICMS também. E royalties de petróleo, que é recurso próprio. Royalties de petróleo é controlado pela Câmara de Vereadores. Não, obrigada. Realmente, é, é, a, os, os órgãos de controle estaduais e municipais existem. Né? Sem falar do legislativo, tem uh, o, os tribunais de contas estaduais, que realmente não funcionam. E é espantoso que não cause espanto todos os, os problemas que acontecem nos tribunais de contas estaduais, né? que nem são uh, a, denunciados na imprensa, nem saem na imprensa. E mesmo quando saem na imprensa, não causa espanto nenhum. Ou alguém lembra de algum grande espanto com a nomeação da mãe de um governador para uma das vagas de Conselheiro? Não, membro do Tribunal de Contas da União. Ministro, obrigada. Uh, para a ministra da, do Tribunal de Contas da União. Isso foi noticiado e saiu muito mais em evidência os conchavos políticos, né, o que aquilo significava em termos de uh, promoção da carreira política do, do filho da ministra, do que o, o problema de ter um ministro do TCU com esse tipo de, de perfil. Né? E, e o custo que o Tribunal de Contas acarreta, né? Um tribunal, um, um custo enorme, porque os funcionários são bem qualificados, são bem pagos. Nesse nível funciona. O problema é a cúpula lá em cima, né? Então, é, sempre atenção de de, de de dar a solução para os nossos problemas. Eu acho que a gente ainda precisa compreender muito essa interface entre essas instituições burocráticas e as instituições políticas, porque elas têm esse sentido ambivalente. Ao mesmo tempo que elas podem reforçar a democratização, a transparência e a universalização de direitos e de políticas, elas também podem ser uh, uma fonte de poder que concentra o poder político e concentra o poder econômico. Bom, eu acho que a gente teria é, certamente é, espaço, né, para muitos outros debates que vão surgindo aqui das falas dos colegas. É, que certamente são bastante complexos e provocativos, mas, infelizmente, por razão de tempo, eu gostaria também de fazer alguns outros comentários, mas é, vou me é, circunscrever aqui as questões é, muito interessantes colocadas pelo Marco Aurélio e pela Rita. É, começando pelo, pelo Marco, é, eu acho, Marco, você tem toda razão, que é, a cultura política, né, um conjunto de valores de comportamentos, né, referidos à esfera pública, é, evidentemente tem importância. Né? A cultura como toda é importante, né? não, não é, de forma alguma que, quis dizer que ela não, não tem impacto nenhum. É, apenas que uma tradição culturalista né, e que dissocia é, a, os valores culturais da materialidade do mundo. Esta sim me parece que está desconectada, como se houvesse sempre um mundo puro, né? uma, uma digamos assim, é, é, um mundo ideal né? que está em outro lugar, sempre está em outro lugar. Eu me lembro do Sérgio Borges, eu gosto muito do Sérgio Borges, eu estou aqui me citando como, ao meu ver, um ângulo de análise problemático. É, quando ele compara a cultura japonesa e a cultura brasileira, né, de toda a, inform a informalidade da cultura brasileira, a formalidade pode ter um aspecto muito positivo né, é, e ela pode ser muito problemática, sobretudo na esfera pública, quando, é, quando não há um conjunto de regras, e de, é, quando não há um Estado né, e de instituições del delimitando o comportamento. Eu até gostaria de dar novamente um exemplo que eu dei quando estivemos lá em, em Franca, é, é, que parece que nos aproxima um pouco mais disso, né? Todos nós aqui que somos cientistas sociais participamos da Ampox, né? Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Ciências Sociais. É, até então eu em Caxambu. né? A partir desse ano não será mais. E é muito interessante, é, porque Ler jornal no Hotel Glória, na Ampox, é onde ocorre o, né? quem, quem frequenta a Ampox? Professores e doutores, essencialmente, ciências sociais. Doutores, mestres, um pouco de aluno é fundamental. Tente ler jornal na Ampox, às nove horas da manhã. É impossível. Porque cada um pega o jornal, cinco, seis que eles assinam, lê um pedaço e não devolve. Então, é um bolo. Você quer saber... O, qualquer... Onde está? Isso era pública, no certo sentido. O jornal não é meu, é do hotel para ser lido pela comunidade de cientistas sociais que estão lá. Né? Nunca ninguém disse que isso era patrimonialismo, seja lá o que for. Né? Mas é um elemento cultural. E nós, alt pessoas altamente educadas, é impossível ler o jornal às nove, nove e meia da manhã. Queira ler o jornal, vai lá às oito da manhã. Bom, o que, que o Hotel Glória fez? Colocou <laughs> uma madeira enorme, porque aí você não tem como tirar um pedaço do jornal. Quer dizer, a instituição privada, né, no caso, teve que, é, tendo em vista as demandas, digamos assim, né, colocou. Aí você lê o jornal, que é uma coisa horrível você ler aquele negócio né, duro, que você não consegue ler todo o jornal, porque ele fica, inclusive, é, uma parte dele está grudada lá na, naquela madeira pesada. Bom, então, eu quero dizer que é, os aspectos culturais, evidentemente, têm importância, mas para os. E está presente na nossa vida na nossa experiência, né? mas é, que, no ponto de vista é, que mais nos interessa, acho que a própria cultura política, né, entendida como valores e comportamentos na esfera pública, ela depende fortemente da materialidade. Então, por exemplo, como entender é, toda a questão do jeitinho no Brasil sem passar pela desigualdade? O Brasil é um país profundamente desigual. Nós não nos damos conta disso. Ah, tem havido muitas, muitos avanços, muitas melhorias na distribuição da renda, na universalização de, de serviços, que tem a ver sim com a descentralização, concordo com a, com a Cecília, é, a lógica dos sistemas, do SUS, o próprio Fundef, Fundeb, o SUAS. Né? Isso tudo é, é bastante importante para os avanços no Brasil. No entanto, é, nós continuamos um país profundamente desigual. Basta olhar o índice de Gini o número de pessoas que têm acesso ao ensino superior, o número de pessoas que têm acesso uh, ao mundo digital. A exclusão digital no Brasil é um negócio violento. O último censo dá 27% de brasileiros que têm um acesso uh, às residências, está certo? É, enfim, ao, ao, ao computador, por exemplo. Uh. É, ainda, o Brasil, ainda se morre no Brasil de doenças que deveriam estar absolutamente extintas. Uh, o homicídio no Brasil, cerca de 50 mil ao ano. Isso é guerra civil. Morre mais no Brasil que no Iraque. Isso é, isso é alarmante. E Tem muitos avanços também na segurança, mas é alarmante. Tá? Trânsito. Quase 40 mil pessoas morrem de trânsito no Brasil. Fora os que ficam comprometidos para o resto da vida. Isso é guerra civil, gente. Então nós vivemos, de certa forma, uma guerra civil. Então, eu não consigo entender, apenas acho que a cultura. Política passa por essas materialidades. Eu acho que eu, eu concordo com você, mas apenas eu quis é, dizer que há uma interpretação culturalista, né, romântica, digamos assim, do mundo, como se a cultura portuguesa fosse um problema. Bom, e a África? Como entender o que os ingleses fizeram na África? Fizeram na Índia? Fizeram em tantos lugares do mundo? Não é? Exatamente. Bom, então, é um pouco só nesse sentido. Acho que nós estamos, na verdade, falando a, a mesma coisa, mas apenas. A ênfase uh, distinta. Bem, a questão da, da Rita, notícia que está presente aqui nos jornais hoje: é, o TSE aceita candidatos com contas rejeitadas. Primeiro, ao ler as manchetes, é, as manchetes são profundamente partidarizadas. Eles né? têm um partido e depois mais 17. Quem serão esses 17? Né? Então, como se fosse a obra de um partido, né, que, sobretudo, a mídia não morre de amores. É que teria é, esta iniciativa. E quem julgou? Um, é, um ministro do Supremo que era, que era advogado desse partido. Então, há um conluio. Né? No fundo, a, a própria. Ao ler rapidamente aqui as manchetes e a, os resumos dos jornais, nós já, né, sabemos quem é o inimigo. Né? Tem um inimigo que é voltando para aquele mito, né, que na vida política brasileira tem um grupo político que é o corrupto, o portador da corrupção, né? os outros são anjos, né, que vivem da regra pública. É, então, eu primeiro, diante, bom, questionaria a maneira como está sendo veiculado essa notícia. É, segundo, é, tem uma coisa muito importante, que é o direito ao contraditório. Ninguém pode ser julgado, evidentemente, previamente. É claro que quando se diz respeito, né, quando diz respeito uh, ao colarinho branco, uh, há inúmeras formas de burla, e as elites se protegem. Né? Então eu, eu poderia compreender, mesmo sem uma leitura profunda, eu precisaria, por exemplo, ler o voto dos ministros, né, tentar entender um pouco mais. O que tá, aqui é uma é uma, um verniz, é uma, né, algo que você está né, vendo, digamos, uh, a fotografia sem olhar o filme. Né, e, e induzindo a leitura rápida nos induz claramente a uma a saber quem é o bem e quem é o mal né. o problema certamente sabemos que é mais complexo então é, colocando os vários problemas na mesa é, é tem direito ao contraditório isso é importante você não pode ser julgado sem né, sem de fato ter direito a se defender muitas vezes é, a própria condenação do tribunal de contas né, Não, eu estou falando de outra coisa agora. Estou falando do Tribunal de Contas mesmo, a condenação né, em relação à lei de responsabilidade fiscal, etc. É, por vezes, o fato de você, as tuas contas não serem aprovadas não significa que tenha corrupção. Você pode ter, inclusive, ilegalidades no, no sentido de processos, você não, não, não demonstrou completamente. Quer dizer, não me parece que nós podemos olhar né, de maneira generalizante. Né, que como se o funcionário público ou o poder político fosse, olha, eles são todos corruptos. Evidentemente que não é assim. Eu conheço, todo mundo conhece a né, gente absolutamente abnegada no serviço público, né, em qualquer área, é, é, enfim, assim como, como, como é, lideranças políticas. Né, então nós estamos, é, eu acho, eu, eu tomaria muito cuidado com qualquer generalização. Toda generalização ela é. Profundamente uh, injusta. Né? Uh, então, uh, tentando finalizar, uh, eu acho que a, a notícia já é envesada. Uh, eu gostaria de ler o voto, realmente, né, o parecer dos ministros. Uh, uh, enfim, uh, e mais: uh, há o direito ao contraditório, claramente, que seja do ponto de vista né, de um uh, órgão público. Quando presta informações, eu coordenei aqui na Fundação Getúlio Vargas aqui um prêmio que nós chamamos de Municípios que Fazem Render Mais no Sul do Brasil e agora no Estado de São Paulo. Né, e analisamos isso e ficamos cada vez mais convictos é, de que é, há experiências muito importantes na área pública, né, é, gente muito abnegada, repito, e há problemas também, e não apenas de corrupção, né, inclusive da qualidade técnica. Né, por vezes, quem faz o, o relatório não está qualificado. Vou dar mais um exemplo nesse sentido. O governo federal disponibiliza, via BNDES, Caixa Econômica, o PIMAT, o PNAFM, ou seja, uh, é, programas federais de apoio à chamada modernização administrativa e tributária, sobretudo no âmbito municipal, né, justamente tentando qualificar a burocracia municipal e, e permitindo que haja uma maior. Uh, Institucionalidade, digamos assim, né, sobretudo o sistema tributário. Pois bem, há municípios que não conseguem fazer um programa do PIMAT, que não tem mão de obra qualificada. E aí vão ter que contratar consultorias para fazer isso. Então, eu só queria, quer dizer, me, me chama a atenção um pouco essa notícia pela, por esse conjunto de generalizações, de superficialidades, né, mais uma vez por este agente, que é um agente partidarizado, a mídia no Brasil, né? É, um agente que atua contra a democracia, que está fora do Estado de Direito Democrático. Né? Quer dizer, a, a, a mídia no Brasil precisa de re, ser reformada urgentemente. Talvez seja uma das principais reformas que nós temos que intentar, porque a nossa visão é, é sempre né? é, é muito fortemente influenciada pelos agentes intermediadores e que são seletivos. Né? Vou finalizar com mais um exemplo que eu estudei: o processo de privatização. Não houve um órgão de mídia. Tivesse pedido solicitado e demandado e apoiado movimentos sociais que queriam uma CPI ou CPIs para discutir o processo, o modelo de privatização. Aceito ou não moedas podres? Vamos rever o sistema de auditorias né, que, que levaram a, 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 ao valor das empresas que foram, que foram privatizadas? Não houve, porque é a medida seletiva, porque ela apoiou cegamente. Né, o processo de privatização, como apoiou cegamente a chamada reforma gerencial e tantas outras que lhes eram interessantes. E como apoiou, com, né, fechando os olhos, a emenda da reeleição, que é um golpe né, na democracia brasileira, da maneira como ela foi feita no meio do mandato, mudando as regras do jogo durante o jogo. É como se, né, num jogo de futebol, durante o jogo, a gente fala agora. Um gol não vale mais, o gol, o gol é o número de escanteios que vai valer mais, está certo? Isso é mudança de regra. Nada disso a mídia, né? Nada disso a mídia é, foi favorável. Então, eu tomaria só este conjunto de cuidados para a gente refletir com mais calma sobre isso. Obrigado. Eu vou, é, antes de chegar à sua pergunta que fez, eu queria fazer duas observações. Primeiro, sobre esse negócio de cultura, de culturalismo. Diferentemente do Francisco, eu de fato acho qualquer argumento que parta desse ponto de vista um argumento furado. Por quê? É inócuo, não ajuda a compreender fenômeno nenhum e não ajuda de modo nenhum a transformar a realidade. Porque como é que você muda a cultura? Por favor, como é que se faz isso? Ah, é, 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 é pela educação, né? Então, muito bem, então vamos educar para mudar a cultura. O, qual é o significado dessa frase? Né? Não tem relação com coisa alguma. E é uma explicação, não é uma explicação, uma explicação explica algo. Né? O ponto de vista eu não explica nada. Não é nada, é só assim, foram os portugueses. Ou então não é, é o jeitinho, que também é outro desses conceitos complicados. Né? Ah, que, que quer dizer isso, né? afinal? A explicação é? cultural não é isso. Não, mas você a explicação está uma nesses fenômenos. Da explicação nesses, é mas, outro mas era só problema. isso. Não, mas ele, ninguém, nem o Francisco, nem eu fizemos uma caricatura da cultura. Não, não, você não. Você está fazendo. Desculpe, eu não estou dizendo que não exista cultura, não foi isso que eu disse. Então, o que foi que você disse? Que a, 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 assinar as mazelas. Mas ninguém fez isso. Aqui. Não, é, mas é disso que eu estou falando. Ah, tá bom. Então Não ponha na minha cabeça, na minha boca nem nada disso. É, mas é o tema, é o tema da mesa. O tema da mesa não é a música popular brasileira. O tema da mesa, não, desculpe, o tema da mesa e culturalismo é neste contexto exclusivamente. Não é da música popular brasileira. É sobre esse assunto e sobre esse assunto, esse ponto de vista não faz sentido sobre esse assunto. Por quê? Porque não se refere a coisa alguma empiricamente alterável. Então não, tem, não, é, não explica nada e não é útil. Né? Não tem nenhuma espécie de, de, de uh, uh, enfim, sequência esse tipo de explicação. Né? Quanto à notícia, a notícia que você leu não menciona partido, não menciona o fato de. Essa que, não, essa daí, essa daí. Essa aí, essa aí. Essa aí. Aqui. Não, é essa daí. Agora, os camaradas que estavam com contas rejeitadas no TSE tiveram, evidentemente, uh, direito ao contraditório, é evidente, não é assim, pum Há é, processos que duram anos, em que se defendem e que são consideradas assuntos irregulares pela autoridade judicial, ou que, no, no caso, a autoridade eleitoral é judicial, né, nem todo o país é, uh, e foram julgadas irregulares. O fato de que, e não é só o Tófoli, né, que é o tal do ministro, que era ministro do PT e foi levado para lá, foi levado para lá não só pelo presidente da República, por favor, não nos esqueçamos. O Congresso Nacional aprovou. A responsabilidade não é apenas do presidente, não, também essas pessoas se esquecem, fulano nomeou não sei quem. O Congresso, lá o Senado, né, o Cacan, né? Vamos lá. Ah, é, não, não, é, não foi só ele, o Marco Aurélio, que, que, de um ponto de vista conservador em relação aos direitos políticos das pessoas, né, que sempre votaram desse jeito. Agora, o que, que é que isso aí tem, tem sim, no meu entender, desculpe, uma, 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 uma consequência gravíssima, que nenhum político vai ter que se preocupar com as contas que apresenta para a justiça eleitoral a respeito dos seus financiamentos e gastos. Não tem importância essa é mensagem que está sendo passada é grave, independentemente do ponto de vista do jornal. Não importa. O fato é que você tem um mecanismo de prestação de conta eleitoral e eu, os camaradas vão lá e dizem que não, não tem importância nenhuma esse mecanismo de conta eleitoral. É isso, é, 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 o resultado é esse. O que me importa lá se o Estadão é ou não é pró-Tófoli ou PT, isso não tem nada a ver com o assunto. Nem, o fato é que, os, por 4 a 3, a o o Tribunal considerou que conta eleitoral não é coisa importante. É isso aí. Isso é o fato. Número de, de consultas ao Governo Federal, dez mil, eu não sei que consultas são essas. Se for dez mil da imprensa é bastante. Se for dez mil de cidadão é menos do que um dos nossos ferramentas recebe por mês. Então eu não sei, eu não sei o que, que é. E, não, exatamente. Então esses números aqui, é, se, olha, veja, se for coisa informação boa, importante é bastante, se não for, não é. Se for cidadão, não tem importância nenhuma. Agora, foram respondidas 7.362 vezes, como? Não tenho ideia, não sei como é que foi respondido. Né? Eu sei lá como é que foi respondido. Isso aqui não me ajuda a entender qual foi o impacto de, de, dessa, dessa, dessa regulamentação sobre a prestação de informação do governo federal, que isso interessa, né? Então, os números de fato num, a, os, a, os organismo não. Os organismos não têm que classificar os documentos previamente a prestar informação. Os organismos podem classificar documentos como sigilosos, tá certo? para não dar informação. Mas eles não têm que classificar todos os documentos. Eles têm que dizer: eu não vou dar essa informação aqui, que esse documento está classificado como sigiloso. Agora, informação, sei lá, qualquer outra, não tem que estar tá classificada. IFAI, que é o Instituto Mexicano de Acesso à Informação, que é o federal. Né? Não tem a, a abrangência nacional, é só federal. É, a, ele é, é um organismo independentemente, independentemente do executivo. E eu não, não vejo nenhum problema de você ter um organismo que depende do executivo. A, a, a maior parte da informação que, que interessa é mesmo do executivo, não é exclusiva. A ah, mão está lá mesmo, não vejo, mesmo a gente já ah, não, tem que ser uma comissão independente. Quem é que vai lá? Algum hongueiro? É isso? Eu não quero isso, não. Não, pelo amor de Deus. Sabe, uns aventureiros aí que vão. O ah, que é isso? Não. Eu prefiro que seja do Estado. Né? E Eu não sei o que quer dizer isso. As pessoas vão eleger o sujeito para ser lá do órgão independente. Vão perguntar para vocês da academia, vão lá para o setor privado, o que vão fazer? Tem que ter alguma ordenação na vida. Né? Ah, no México, não a, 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 cada Estado tem lá o seu ifazinho, e lá, se ah, o, o problema de levar os municípios, que é semelhante ao brasileiro, tem sido resolvido mal ah, pela, pela, ah, por, pelo fato de os municípios firmarem convênios com o ente estadual para lidar com essa questão. Agora, a questão do acesso à informação no México é também sujeita a muita propaganda né, e pouca materialidade. É, pô, muito muito é, aí pelos seminários internacionais, não sei o que mais. Agora, qual é a demanda de informação no Estado mexicano? Baixíssima, baixíssima. São os maiores salários que existem no México, são esse pessoal aqui, maiores salários. Dizem que é. Dizem, é bom, mas aí também tudo, bem, por favor, censurem, porque senão podemos ser processados. Porque... Não, eu sei disso. Então, mas, então é, a, a, o modelo mexicano não me parece ser muito bem. Agora, só para finalmente ilustrar uma coisa aqui a respeito dessa dificuldade de, de buscar informação. Ah, sim, está piorando. Eu não tenho, a gente não, obviamente ninguém tem um inventário da, da, enfim, de, dos eventos de busca de informação e negativas. Né? para poder responder, digamos, empiricamente se a, a dificuldade aumentou. A, a, o anedotário é que sim, né? Que ficou mais difícil, né? Negócio, parece que sim. Parece que, é, que depois que a lei foi entrou em vigor, uh, ficou mais difícil obter informação de órgãos do, do poder público. Ah, tem só para exemplificar uma coisa que tipo de coisa, né? Que você que pode querer saber e que não sabe, né? Existem instituições de utilidade pública, né, que sabe o que é isso? né? Entidade tal é declarada de utilidade pública. Como é que isso aí é feito? Por, em muitos lugares, da maior parte do lugar, por lei, em alguns outros lugares é a própria Casa Legislativa que define, utilidade pública, e ela administra. Nós fomos atrás das Casas Legislativas Brasileiras, das 55 principais, que a gente faz isso, em que se publicam informações sobre projetos de lei, etc. e tal, que não são todas, muito poucas. E onde é que tem? Uma das coisas que a gente mede lá é a utilidade pública. Então, tem alguns lugares que tem uma quantidade, é uma, realmente, milhares de entidades de, de, de utilidade pública, todos os anos. Isso, isso, aí, isso aí tem grana nesse negócio aí. Né? Por quê? Porque em entidade de utilidade pública tem abatimento tributário, depende do lugar. Então, botei o pessoalzinho lá, vamos procurar saber, por favor, qual é a regulamentação e quem é que é responsável pela administração das utilidades públicas, dessas entidades de utilidade pública. Em 100% dos casos, foi. A, a, a obtenção da regulação sobre utilidade pública demorou três meses. E em 100% dos casos, ninguém controlava. E na maior parte dos casos, o organismo que era responsável pelo controle das, das entidades de utilidade pública sequer sabia que era responsável. Mas vocês são responsáveis. Não, está aqui na lei. Ah, sim, no gabinete do secretário. Assim é a informação no Brasil. Né? E isso aí é um problema de quê? Não é simplesmente uma questão, sabe, de é, instituições políticas. Né? É antes disso. É desenvolvimento econômico. O Brasil é um país miserável. O Brasil não é, não é, desculpa, não acredito nesse negócio de BRIC. O Brasil é um país miserável. E se reflete nisso, se reflete nessa distribuição de renda assintosa, que o Francisco em Boa Hora mencionou, e nas imensíssimas desigualdades que existem, não apenas na renda, mas em todo o resto. Né? Entre a federal e estadual municipal, é um abismo. Entre a, a região sudeste e o nordeste. Aqui tem 34% do PIB, quanto qual é o PIB de, sei lá, Rio Grande do Norte? O conjunto do Nordeste, Seta Bahia, que tem quatro hoje, né? grande. Então é, o Brasil é um país miserável. Vai mudar esse país miserável amanhã? Não vai. Não vai. Isso não vai acontecer. Né? Vai demorar muito tempo para que isso aconteça. Bem feitas as considerações trazidas pelos debatedores, quero abrir então para o nosso público aqui para questões. Temos aqui dois inscritos já. Primeiro o Bruno Daniel, depois você. É, por favor, Bruno, eu pediria que você viesse ou se levantasse, e, e só para ficar evidente aí para o registro. Bem, eu gostaria de perguntar à professora Cecília se hum, o problema de exigir mais burocracia e a contradição que você apontou não está mais relacionado com o tipo de burocracia que se forma nós temos na nossa tradição da administração pública brasileira a existência de inúmeros cargos de confiança que tornam o profissionalismo dessas agências questionável e isto não foi mencionado por nenhum dos debatedores aqui. E, do meu ponto de vista, isso é absolutamente essencial. Eu uh, tive uh, contatos com o Ministério Público fiquei abismado com um relato que me foi feito por um desembargador. Que eu via o Ministério Público como um grande avanço. Vejo ainda. Via, não. Vejo ainda como um enorme avanço. E este desembargador uh, mencionou que uh, crimes de responsabilidade com o uso dos recursos públicos aqui no Estado de São Paulo são prioritariamente investigados quando se trata de administrações petistas, quando se trata de administrações psdistas, praticamente se, se olham migalhas, uh, problemas laterais, etc., etc. E o Ministério Público, do meu ponto de vista, foi um enorme avanço da Constituição, os promotores têm autonomia, etc. Eles gozam do Estatuto da Inamovibilidade dos Cargos, portanto, uh, existe uma, uma diferença do Ministério Público com relação às polícias. As polícias têm um problema gravíssimo: quer dizer, se um delegado começa a fazer investigação sobre o poder político ou econômico, ele é mandado lá para com todo o respeito a Xiririca da Serra para Xiririca da Serra. Né? Então, se o problema não é a gente discutir não só a reforma eh, da administração pública, mas a reforma do Estado e começando por essa questão dos cargos de confiança. Hum, a segunda questão é a seguinte: por que que os tribunais de contas estaduais, por exemplo, são tão ineficientes creio eu me corrijam os debatedores os convidados os palestrantes me corrijam se eu estiver errado quem faz as demandas aos tribunais de contas estaduais são as assembleias legislativas são as câmaras municipais bom e a qualidade das nossas câmaras municipais das assembleias legislativas isso já foi já foi comentado e isso tem a ver com a organização do sistema político nosso que foi mencionada pelo professor Francisco. Quer dizer, na verdade, elas têm a função constitucional precípua de investigar o executivo, mas elas pouco fazem e elas não acionam, não estabelecem demandas com relação aos tribunais de contas, que deveriam ser o seu órgão de assessoramento para obtenção de informações. E isso daí não ocorre. Novamente temos aí um problema de reforma do Estado, porque trata-se de fazer com que os legislativos funcionem de uma outra maneira. Com relação ao professor Francisco, que é, é, discutiu o mito de que a educação não seria importante, obviamente que há crimes de colarinho branco, e, portanto, são pessoas educadas que os cometem, mas o fato de a gente ter níveis de qualidade de educação, muito embora tenha havido avanços nos últimos tempos é, e melhoraram no setor, a qualidade é baixíssima em primeiro lugar. E a minha pergunta é: bom, se a população tem níveis de educação formal muito baixos, qual é a possibilidade de se enriquecer a esfera pública, de se enriquecer o debate a respeito da educação das questões públicas, se a população é tão fracamente atingida por um saber que é necessário para fazer relações, para estabelecer relações, para conhecer um pouquinho da história, para conhecer como é que se estabelecem as relações políticas, etc. Ou seja, será que a educação não é um um elemento fundamental para que se possa enriquecer a esfera pública. Uh, no caso, mais uma vez, da questão da reforma do Estado, né? uh, Cláudio Abramo mencionou muito bem que a escolha dos juízes do STF não é só uma escolha: da presidência da república, a passa pelo Congresso. Mas, novamente, aí a gente passa pela questão da ação do Congresso. As perguntas, segundo se fala nos bastidores, quando se argue, qualquer um lá no Senado ou no Congresso, são perguntas preparadas já, de antemão, dizer, e, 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 e mal formuladas e que não levam. Questões relevantes para selecionar as pessoas que vão para o STF. O questionário já está pronto, as respostas já estão prontas, as pessoas já estão escolhidas, as negociações para a escolha dos juízes já estão feitas, etc. etc. Então, eu queria que vocês comentassem essas observações. É, eu proporia uma, a seguinte dinâmica: que as outras perguntas também sejam formuladas e depois a gente voltaria aqui para a mesa para comentários, né? por favor, pediria que você se identifique também. É, bom dia, meu nome é Formiga, Joel Formiga. Eu sou cientista político com mestrado pela USP e eu estudei justamente corrupção política, caixa 2 de campanha, o efeito disso na qualidade da democracia. E eu não poderia concordar mais com o que o Francisco disse de que eu costumo dizer que a corrupção é um caso de política, não é só um caso de polícia, né? E, e nesse sentido que eu, a contribuição que eu procurei dar no meu estudo é avaliar também a eficácia do accountability vertical. Quer dizer, eu, eu, eu argumento que os, os políticos corruptos não são punidos nas urnas na proporção dos escândalos e do, do, do que seria de se esperar, né, como um mecanismo de punição pelo eleitor, né, que também tenderia a operar uma apuração, uma depuração da qualidade da classe política, que o argumento que não vem funcionando. E nesse sentido, eu queria uma pergunta para dois membros da mesa: para o Francisco sobre a questão educacional. Eu acho que a esperança que se tem, que, que o nível educacional melhorando reduz a corrupção, não é que o, que, que o mais educado rouba menos. Isso já se viu que não é o caso. Mas sim que o eleitor melhor educado passe a entender que a corrupção significa a desconsideração das suas preferências, a desconsideração da preferência da maioria dos cidadãos em nome de uma minoria que paga, através de esquemas corruptos, por esses benefícios. Que o eleitor seja menos resistente aquele dinheiro caixa 2 na sua maioria gasto massivamente em, em campanhas então talvez aí resgatar a importância da educação não a educação do político melhor educado vai roubar menos uma educação do eleitor melhor educado vai defender o seu lado da democracia melhor nas urnas e aí eu queria a para Cecília perguntar como é que você vê o papel de, do controle horizontal feito por essas agências da contabilidade horizontal feito por, pelas, pelas diversas agências por esse sistema, que acho que você explicou muito bem essa, essa, essa questão, ah, no sentido de alimentar com informações esse eleitor, que passa, então, através, tendo acesso a essas informações, é, passa a ter uma melhor condição de punir os corruptos na, nas urnas e, com isso, melhorar a qualidade da democracia, defender os seus próprios interesses enquanto cidadão. Essas são as duas perguntas. Ótimo. é ah, por favor... Em primeiro lugar, boa tarde a todos. É, eu me chamo Lígia Fernandes, eu represento aqui o Grupo Pátria Minha, que é de combate à corrupção, do qual eu sou fundadora, e também o EPOC, Estatuto Popular contra a Corrupção, que é formado por, por internautas de todo o país e que tem por propósito criar é, mecanismos mais eficazes e rigorosos no combate à corrupção, no sentido de se impor mais é, rigor às penas, é, aumentar os prazos de prescrição, Facilitar medidas de bloqueio e resgate de ativos, então, tudo aquilo que nós entendemos como mais é, eficaz e rigoroso. Uh, inclusive, no, no que tange a transparência, que foi muito abordada aqui, é sobre isso a minha pergunta. Eu queria saber é, o que vocês acham sobre quais os mecanismos que poderiam é, ser criados para se garantir a transparência dos atos administrativos em geral. Mas de forma positiva no que tange ao combate à corrupção, do ponto de vista do controle social. Que, é, de que forma fazer com que a população passe, se transforme realmente num agente controlador no combate à corrupção? Obrigada. Meu nome é Rafael, sou professor. E eu gostaria só de ouvir algumas palavras sobre não o controle interno mas o, o WikiLeaks o grupo anônimos né que eles têm apresentado um papel que inclusive rompe o que a mídia né tradicional apresenta e os possíveis limites e, e, e potencialidades mesmo dessa, desses movimentos que são descentralizados né podemos fazer a resposta para essa rodada de perguntas e, e observações e quero fazer rapidamente aqui a, as minhas também aproveitando é, para discordar um pouco da, da insignificância da cultura e da educação na, na promoção de, de na, da, do ciclo civilizatório eu acho que tanto a cultura universal como a, a cultura o relativismo cultural Trazem e determinam práticas com muita veemência. Por outro lado, a, essa, a, a questão da mídia e da imprensa também. Eu sairia aqui em nome dos, de muitos jornalistas, inclusive do Cláudio Abramo, que foi com quem eu aprendi a gostar de, de política. O outro Cláudio Abramo. <laughs> que, independentemente das mídias, né, os jornalistas jogam um papel bastante importante na democracia e no processo democrático, claro, com pressões, com dificuldades né, dadas pelos editorialistas do jornal, pelo editor do jornal, etc., mas acho que não se pode, também, usando aqui a, a expressão por vezes aqui asseverada pelo professor Francisco, fazer esse tipo de... Generalização. Bom, eu vou tentar responder de forma pontual para não me demorar muito e dar espaço para os colegas. Daniel, a questão dos cargos em comissão. O que a gente sabe até hoje é que, no Brasil, os cargos em comissão que ficam no topo da burocracia, nos altos, né, nos cargos mais altos, nas secretarias e tal, é, eles acabam desempenhando a função do que de trazer gente justamente mais capaz, mais atualizada, com mais formação do que aquela disponível nos quadros da administração pública. Geralmente, os cargos em comissão, no alto escalão, acabam permitindo esse tipo de coisa, ou seja, trazer pessoal com uma qualificação que geralmente é, não tem dentro do Estado e com uma qualificação, uma especialização que muitas vezes as pessoas não teriam interesse em se tornar funcionárias públicas, em. em em percorrer toda uma carreira até chegar no alto escalão. Então acabar com os cargos de alto, de, de, os cargos em comissão no, nos altos escalões no Brasil a gente correria muito risco de não conseguir trazer gente é, competente para certas secretarias, para certos cargos de direção de empresas e de organizações públicas que podem dar uma contribuição durante alguns anos, mas que não se interessariam em ser é, funcionários públicos e muitas vezes não a gente não tem condição de é, formar esses quadros dentro da administração pública em áreas muito especializadas ou em áreas em que o, o conhecimento das pessoas tem um valor muito grande na economia, no mercado. Então, se o valor do conhecimento que a pessoa tem no mercado é privado, é muito alto, o setor público não vai conseguir reter aquela pessoa e manter uma pessoa altamente qualificada. Agora, os cargos em comissão nos níveis médios, esses são extremamente perniciosos, porque aí a visibilidade deles é muito pequena e muitas vezes a gente vê esses escândalos de corrupção em que quem recebe a comissão são justamente pessoas em cargos de comissão em nível médio, né? que não deveriam ser profissionais vindos de fora por indicação política, mas sim profissionalização da, é, ocupados por funcionários públicos. Que têm estabilidade, que passaram em concurso, que têm a profissionalização e que têm a proteção ao cargo e que poderiam se contrapor a esse tipo de oferta. Então, eu não acho que os cargos em comissão devam desaparecer completamente, é, mas sim apenas aqueles que estão no nível médio e não nos, nos níveis superiores. Eu acho que os TCS, você falou muito bem qual é o problema dos TCS, né? porque os TCS respondem às assembleias, as assembleias são dominadas pelos governadores e se fecha. A linha do, do, do controle vertical que o Formiga estava comentando. A contabilidade vertical ela simplesmente é simplesmente abarrada, porque uh, a, a, as demandas populares não chegam até lá em cima. Não sei se vocês viram a briga que tem sido para conseguir fazer com que conselheiros, um, dois, dois dos conselheiros dos, dos tribunais de contas estaduais, pro, sejam indicados a partir de do, da burocracia do Tribunal de Contas. Que é a Constituição Federal de 88 acabou com aquele problema em que todos os. Os, os conselheiros do Tribunal de Contas eram nomeados pelo Executivo. Então, só um terço pelo Executivo, e desse um terço do Executivo, dois terços têm que ser, ser provenientes das carreiras do Tribunal de Contas. A maior briga é para conseguir fazer isso, porque os, os governadores não querem nomear, os políticos não querem que perder esses cargos de, de de conselheiro no Tribunal de Contas. É Exatamente agora, para colocar um pouco de lenha nessa fogueira da cultura política eu tive a oportunidade de participar do projeto Rondon e eu acho que essa questão dos órgãos de controle não funcionarem de acordo com a demanda da população é, e o problema a gente também não tem demanda da população sobre isso, por isso que os políticos usam esses cargos do jeito que querem. eu tive a oportunidade de acompanhar alunos no projeto Rondon, é um projeto do Ministério da Defesa, é, em que os alunos fazem serviço comunitário em comunidades muito pobres de alguns estados da federação. E fui no município, um dos municípios mais pobres do estado. É, é, do Agora me foge o nome do estado. Lá na, na O estado tem a Foz do São Francisco, a fronteira entre Alagoas e Sergipe. Um dos, um dos municípios mais pobres de Sergipe, nem era interiorzão de Sergipe, porque estava na beira da Foz do, do São Francisco. E é muito triste de perceber um aspecto muito concreto dessa cultura política que a gente aponta, que é a concepção de poder da população. Então, numa cidadezinha pequena, de 3 mil habitantes, é que se percebe claramente que a concepção de poder da população não tem nada a ver com o que a gente discute na teoria política, ou seja, as pessoas não acreditam que o poder público é a esfera de participação, que é a esfera de decisão do coletivo. Né? Então, o poder político é uma coisa dos outros, é uma coisa que os governantes que mandam e a gente não tem atribuição, poder nenhum de interferir, isso não nos diz respeito. Então, nesse aspecto, é muito concreto essa concepção do poder político. Isso é uma coisa que não nos diz respeito. Isso era perceptível conversar com as pessoas na rua, a degradação da praça pública, a degradação das ruas, das calçadas, o esgoto escorrendo ali na, na calçada, uma parte do esgoto escorrendo. porque eu, eu acho que é um aspecto concreto da, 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 da cultura política, acreditar que o que é público ah, não diz respeito aos indivíduos, aos cidadãos. Então, qual a consequência disso? Os governantes fazem o que querem, mandam e desmandam. E, nos subindo nos níveis, isso dá em uh, um órgão como o Tribunal de Contas, que não cumpre as suas funções, porque nem, nem a população, de modo geral, não entende que aquilo é um órgão que pode contribuir muito para melhorar a qualidade das políticas públicas. A CGU, com essas fiscalizações nos municípios, tem, é, fez uma coisa que nunca tinha se visto no Brasil. Que era, foi divulgar os relatórios de fiscalização nos municípios. Então tem lá, está lá até agora, é, no site da CGU. O nome do o relatório com o nome do município que foi fiscalizado. Né? E tem alguns estudos de cientistas políticos que mostraram o efeito disso nas eleições. Isso, obrigada. Eu sempre tenho problema de lembrar o nome dos autores e dos artigos. Esse autor, Cláudio Ferraz, com alguns outros autores, não foi sozinho, ele analisou o impacto desses relatórios de fiscalização da CGU, que apontava as irregularidades que tinham acontecido nos municípios, o impacto disso nas eleições. E eles mostram que o impacto foi positivo. Ou seja, nos municípios onde a CGU é, identificou muitas irregularidades e isso foi divulgado no relatório, os prefeitos tiveram mais dificuldade para se reeleger. Ou seja, quando a informação é acessível, quando a população fica sabendo que o prefeito não teve uma boa. Um, um, um bom desempenho é, o resultado vem vou deixar essas questões do da, do wikileaks para quem deve conhecer mais esse assunto que eu não manjo nada disso bom tentando ser sintético que não é <coughs> propriamente uma tarefa simples é, e, e retomando esse tema que cultura barra cultura política Primeiro, dizer que a cultura política é, faz parte de pesquisas, de uma tradição é, de, de estudos nas ciências sociais. Cultura política não é um termo que nós estamos usando aqui de maneira vaga. Né? Cultura política faz parte da tradição de estudos e pesquisas nas ciências sociais. Né? É, mais ainda, há vários, várias escolas, né, digamos assim, muito importantes escolas no sentido do pensamento que tratam da cultura política. Uma delas, é, enfim, que acho que vocês conhecem muito importante, é do Antônio Gramsci. Né? Então, cultura política, diferente do que o Cláudio, concordo com o Marco Aurélio, está tomando num sentido muito diferente, muito distinto do que nós estamos discutindo aqui. É, uma coisa é cultura, no sentido, digamos assim, comum, né? tudo é cultura, certo? Gostar de futebol é cultura, não gostar, gostar de golfe é cultura, no sentido, mas isso não quer dizer absolutamente nada. Cultura política tem a ver com comportamentos relacionados à área, à esfera pública, né, que, por sua vez, tem conexões muito claras né, com o sistema econômico, com o sistema político. A Cecília está dando um exemplo aqui que tem a ver com o sistema econômico o sistema político. Então, nós não estamos falando de algo que, que paira, né, é, é, digamos assim... A, de maneira vaga, né? estamos falando de algo que primeiro tem tem tradição de pesquisa. A gente pode passar o dia falando aqui sobre, sobre linhas de pesquisa, instituições, centros de estudos e cultura política, tá certo? É, eu nem estou considerando na minha fala, é, né, na minha análise, como este elemento preponderante, que Ele é muito mais uma decorrência do que uma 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 causa é, explicadora, mas uma decorrência da maneira como a sociedade brasileira, a formação do Estado, a formação das classes sociais, né? enfim. Mas me parece que só queria, é né, importante fazer essa ressalva: de uma cultura política é um conceito, não é uma palavra vaga. E cultura, no sentido é, é, genérico, é outra coisa, tá claro? E aí tem toda uma, também uma outra tradição antropológica, a começar pelo Clifford Geert, né um fundamental livro sobre a interpretação das culturas porque é aí temos, de fato, uma, uma análise do significado da cultura do ponto de vista antropológico, que também não é aqui o nosso debate. Mas, enfim, só para tomar cuidado, que por vezes, uma palavra, né, ela é polissêmica, ela tem vários significados, a gente tem que tomar cuidado com isso. Assim como com qualquer generalização, inclusive com a que o Luiz disse que eu fiz, mas eu não fiz, de forma alguma, o Luiz disse que jornalista é igual dono de jornal. De forma alguma, completamente diferente. Dono de jornal é proprietário, jornalista é funcionário. É, eu falei de mídia, mas evidentemente que eu apenas coloquei. É, mas é que eu, de forma alguma eu concordo inteiramente. Temos o que fazer entre, entre dono do jornal, dono da imprensa o e os seus, os seus funcionários. Né? Tem que, bom, tem os que vestem a camisa inteiramente do dono do jornal, né? ou, ou do dono da mídia, é claro, né? mas de qualquer forma. É importante fazer essa distinção é, é, muito importante, é, assim como não disse e aqui eu estou tentando responder praticamente a todas as questões que, que se referem à educação que educação é algo desimportante. porque si não seria um paradoxo um professor há 20 anos dizendo que educação é uma coisa que não tem importância, né? É, é claro que educação tem profunda importância e, e, e também educação formal, né? Educação formal é a educação da escola, que nos ensina a ler, a escrever, a pensar, a refletir. No entanto, a pergunta do, do Bruno e do Joel, que são muito interessantes, porque se nós olharmos para os debates é, sobre a questão da educação, nós vamos encontrar pérolas. Eu não sei se todos conhecem, há um livro fantástico chamado A Retórica da Intransigência, do Albert Hirschman. Né? O Hirschman ele, ele faz um inventário dos 200 anos... Do pensamento conservador. E uma das pérolas do pensamento conservador é o seguinte: enquanto não houver cidadãos educados, não podem votar. Vota quem tem nível superior. O resto está fora. É, é. Ou seja, então, se eu levar ao limite esse pensamento, nós somos profundamente conservadores, vamos excluir. Quem tem nível superior no Brasil? 11%, votam 11%. Aí, para puxar sardinha, só doutor em ciência política. É, tragédia completa, mas eu digo. Até porque ciência política é cada vez mais conservadora. Agora, de qualquer forma, o que eu queria dizer é que quando eu começo a colocar restrições à democracia, a democracia é o contrário das restrições né, ao... ao a, a, Digamos assim, democracia é sinônimo de inclusão, não de exclusão. Não, não, eu sei que você não está propondo. Eu só estou querendo dizer que, se eu levar o pensamento, eu estou pensando muito no livro do Albert Hirschman, vale a pena vocês lerem, A Retórica da Intransigência, Companhia das Letras, foi publicado, ele mostra exatamente isso. Então, ao longo do século XVIII, do século XIX, as tentativas de reforma política esbarravam nesse argumento. Não, mas enquanto não houver cidadãos educados, não pode votar. E com isso, você vai excluindo do sistema político milhões de pessoas. Né? E se fosse assim, eu, até hoje nós teríamos né, uma, uma profunda é, e mais ainda é, é, divisão do que já temos no Brasil. Lembraria que a Constituição de 88, ao permitir que os analfabetos possam votar, né, assim como, é, de maneira optativa, pessoas acima de 16 anos, né, e acima de 70 anos, deu um incrível avanço à democracia brasileira, porque não se aprende política na escola. Eu conheço dezenas de lideranças de movimentos sindicais e sociais que mal sabem ler e escrever, que daria possivelmente uma aula de política aqui para todos nós, né, que conhece muito mais de orçamento do que eu, do que conhece muito mais do funcionamento de conselhos populares do que talvez qualquer um de nós aqui. É, então longe em primeiro lugar longe de advogar a desimportância da educação o só estou tentando dar o devido lugar a ela nós não podemos achar que precisamos de uma reforma educacional porque para isso sim teve reforma teve reforma na, na política estou estourando um pouquinho meu tempo mas só para completar que eu acho que é importante é, o que eu estou dizendo é que nós não podemos colocar nas costas né, da educação um poder que ela não tem eu queria falar rapidamente: certa vez eu fui dar uma aula no Neve, lá no núcleo de estudos da violência, para delegados, juízes e tal. Aí um delegado levantou a mão e falou assim para mim: a sociedade cobra da polícia, acha que a polícia vai resolver os seus problemas. Eu disse: e também dos professores. Nós achamos que ou o professor na base e a polícia depois. Tá certo? Nenhum dos dois vai resolver o nosso problema, claramente. Ou seja, a educação formal é fundamental. Nós estamos avançando e temos muitíssimo a avançar. Né? É, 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 a educação evidentemente que pode permitir pode não significativamente permite né, é, que nós tenhamos uh, uma capacidade de reflexão é, e, enfim e de, e de uh, compreensão do mundo no entanto eu vou dar um exemplo dos meus alunos de graduação de administração na Fundação Getúlio Vargas de São Paulo se você fizer qualquer uh, pesquisa entre eles eu faço permanentemente Cotas para pobres ou para negros? Jeito nenhum. Espera a educação melhorar. Pena de morte, com certeza. Ou seja, um tremendo de um conservadorismo. Das elites, bem educadas. Elites bem educadas podem ser, e normalmente são, conservadoras. Se deixar fizer um plebiscito, elas vão votar. Diminui, o analfabeto não pode votar. Não, lógico, são coisas diferentes. O que eu estou só querendo dizer é que, não, não tenha dúvida, que uh, a educação formal pode ser profundamente elitista e, portanto, não vinculada à res pública, à coisa pública. É esse peso que eu estou tentando tirar. Né? não é, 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 A educação tem um papel absolutamente fundamental, mas qual é o papel dela? É formar pessoas né, da melhor maneira possível, mas isto não garante que elas terão uma. Ação na esfera pública, como lá na Ampox, que o jornal cada um está nem aí, para dar o um exemplo mais comezinho possível. Pessoas altamente formadas, está certo? Então, esfera pública e educação não necessariamente andam juntos. Para encerrar o meu exemplo, o Sr. Collor de Mello ganhou em primeiro turno em São Paulo. Se você olhar os mapas eleitorais, as regiões mais ricas, o senhor Collor de Mello né, foi vitorioso. No né, primeiro turno, não estou falando do segundo, no primeiro turno. Então, mostra que, é, enfim, mostra que esse problema é, é mais complexo. Eu estou só tentando chamar a atenção disso, mas de forma alguma né, é, é dizer que ela é desimportante. Muito pelo contrário, é uma política pública de primeira grandeza, mas nós não podemos olhar para a educação para aquilo que ela não pode. Até porque ela concorre com meios de comunicação, concorre com N outros fatores que, infelizmente, a gente não vai poder discutir. Obrigado. Alô? Pega esse daqui. Alô, muito bem. Bom, é, eu, eu insisto, quer dizer, aparentemente, eu, eu acabei ficando como sendo alguém que... que, ah, que ah, postula a inexistência de cultura com qualquer adjetivo político, antropológico. Não foi o que eu disse, né? tá certo? Absolutamente. Né? É, não. Eu, eu insisto, o que não se ganha nenhuma espécie de, de nenhum lucro, nenhuma, do seu ponto de vista, né, do progresso, é dizer, explicar as coisas da cultura e assim ficamos como se o ouve todos os dias. Né? Esse é o ponto. né Estou dizendo que não tem cultura política. Posso discutir isso? Posso discutir ah, metodologicamente, porque eu, foi o que eu estudei, está certo? O valor desses conceitos? Posso, sim senhor? Posso. Não é porque algum alguém, algum antropólogo escreveu alguma coisa que a coisa tem que necessariamente ser respeitável. Não, né? Não, não é assim. Né? Não é assim, né? Muito bem. Cargos de confiança, eu, aliás, me espantei que eu não falei nisso aqui. Se eu tiver que ir para uma ilha, para uma ilha deserta, uh, levando uma medida né, de melhoria da, do Estado brasileiro, eu levaria a isso: né, de reduzir drasticamente a quantidade de pessoas nomeadas livremente no Estado, não eliminá-las, pelos motivos que a Cecília mencionou. Tá certo? Você precisa ter. E tem também, né, se o é eleito. Para cumprir uma política, e tem que colocar lá os seus caras para fazer aquela política. Né? Por isso foi eleito. Né? Uh, tem que ter né, gente que ocupe as, as, os escalões superiores da administração para conduzir as políticas, para trazer mais sangue novo, etc. Mas não pode ser na quantidade que é no Brasil. Né? É muito alta, o que provoca uma porção de problemas, entre os quais a deterioração da própria vida política, porque os, os executivos compram os partidos políticos com, pela distribuição de cargos. Emasculando esses partidos políticos e de, de, destruindo a sua representatividade política. Né? Então, muito bem. Punição nas urnas. Isso, diferentemente do que se afirma, né, não é verdade né, que os, os brasileiros não punem nas urnas. Isso não é fato. Não é, não é verdade. Né? Depende do caso. Se o caso é, é claro, sabe, se há, há, o, o caso em que está, os caras estão envolvidos é bastante claro, eles são punidos e são punidos ferozmente. É, isso é o seu exemplo. O seu exemplo é o Maluf, porque você desconsidera o que o Francisco acabou de dizer. Quer dizer, você o Maluf concorre num colégio eleitoral que tem parcelas muito grandes de conservadorismo, né? É isso aí. Agora, então, qual é o ex exemplo? Mensalão. Mensalão. Grande parte dos, do, da, dos implicados não foi punido pelas urnas. Vou pegar um caso que aconteceu um pouco antes. Entendeu? O caso dos sanguessugas. Né? No caso do sanguessugas, em que era muito claro, né? era, era, não havia muita dúvida a respeito, enfim, na, na divulgação do caso, né? na discussão pública sobre o caso, não havia. Tinha lá uns meliantes da Câmara dos Deputados que estavam metendo a mão no bolso. É isso que estavam fazendo. Né? Nosso bolso. Havia quantos? 61 implicados, deputados implicados no caso do, do sanguessugas. 59 deles foram candidatos à reeleição em 2006. Uh, dois não foram, 59 foram. Sabe quantos foram reeleitos? Um. Né? Então você tem exemplos desse tipo. Então, não é verdade que, se o eleitor tem, claro, que tem caso de corrupção, que não pune na zona, pune a uh, Punibilidade judicial. Não é o tamanho da pena, como ultimamente tem aparecido um negócio que me parece grotesco: quer é dizer, não, corrupção é crime é hediondo. Né? Como se o tamanho da pena fosse o problema. Não, não tem nada a ver com o tamanho da pena. Por que corrupto não é punido? Bom, por corrupto não é punido, em primeiro lugar, pode pagar advogado. Esse é o ponto, é por isso que ele não é punido. Por, e por que pagar advogado é o fato fundamental? Porque o cara que tem grana para pagar advogado não é condenado na Justiça Brasileira, mas nem matando. Por quê? Ele vai recorrendo até o STF e com todo tipo de chicana judicial que os advogados inventam para eles, para todos sempre. Por quê? Por causa do Código Civil e do Código Penal. Do Código, perdão, do Código de Processo penal. Eh, penal e do Código de Processo Civil também, porque tem muitas ações que são, são civis, né? Uh, é por esse motivo. Não tem coisa nenhuma a ver com o tamanho da pena. É irrelevante o tamanho da pena se o cara não é punido. não ocorre a punição. Né? Então, isso aí não. Então, a punibilidade judicial passa pela reforma dos códigos. Agora, não é a única coisa, né? Quer dizer, a punibilidade depende de uma opção de privilégios absurdos do judiciário, que daria um outro seminário. Né? Então, protagonismo populacional é o interesse. Como é que podemos fazer, que foi a pessoa pergunta, como é que podemos fazer para que a população cobre do Estado? Como assim podemos nós fazer? Não, não, não podemos fazer nada. E aí eles têm que fazer. São as lideranças lá, são essas lideranças comunitárias, são os interesses reunidos em torno de organizações que vão, poder, que, que vão fornecer o locus né, em que as reivindicações, as cobranças, as críticas, etc., vão ser formuladas não podemos nós fazer alguma coisa esse paternalista né e é inútil é inútil propor isso né? não tem nada que fazer nós não podemos fazer nada a esse respeito além naturalmente de denunciar fazer estudar não sei o que mais mas somos uma vozinha assim o que, que interessa mais é o interesse é o interesse então lá na cidade lá da da foz do do São Francisco se você, a pessoa tem confiança de que tem de, ter conhecimento, de que tem o direito de ter um bom serviço público prestado pela prefeitura, ah, se aquele. Se a deterioração do serviço público ou ah, não, desenvolvimento desse serviço público, não for entendido pelas pessoas como do seu interesse, porque seu filho está morrendo, porque não está indo para a escola, não sei o que mais, não vai acontecer nada. Né? Agora o interesse vem da onde? populações mantidas em estado quase animal, né, de submissão, uh, que não, sem nenhuma espécie de produção de nada, né, Como é que vão reivindicar alguma coisa? Não vão. Né? Muito bem, é isso. Então, não é, não somos nós, sabe? Isso aí vai acontecer com o desenvolvimento dos interesses, que é de onde saiu tudo isso de negócio de política, né? Afinal, né? <laughs> Eu não, eu, não, eu não sei qual foi a pergunta. De descentralização do de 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 quê? É um ah, de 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 de, de ah sim. Informações de, de um alternativas. Ah, veja. Tem é, é, muita gente que não vai concordar, mas, naturalmente, a, denunciar. No, na minha cartilha é, é função do Estado, das instituições do Estado que existem para isso. Né? Ah, denunciar, perseguir, é, enfim, fazer a persecução penal, né? ah, o inquérito, não sei o que mais, é polícia, Ministério Público, é isso aí. Cidadão privado e ONG, jeito nenhum. Né? Por quê? Porque se você diz assim, não, mas eu sou do bem, ou eu, o seu amigo, sei lá, eu ou ele, é do bem e não vai perseguir ninguém, ou como assim? Isso será capturado pelo partido político ou pelo sacana ali seguindo, não ato. Mas não ato. Você acha que alguma coisa que funcione para a sociedade vier necessariamente para o bem? Mas é claro que não. Se, se você tem um lugar em que há uma, uma disposição simpática ele vai ser invadido pelos aventureiros. Toma o mundo dos ONGs. É invadida por aventureiros. Por quê? Porque não presta atenção, porque é do bem, porque não sei o que mais. Os aventureiros ficam olhando ah, ali e não vão me olhar, e vão para lá. Claro. O Wikileaks é, é um lugar, é, é uma, uma, quer dizer, um conceito, pelo menos. Né? É, se trata de uma, um mecanismo de divulgação de informação que o Estado quer esconder. Que não é a mesma coisa, não é que denunciar a gente. O Estado quer esconder e coloca no Wikileaks. E aí o cara vai lá, pega a informação, vaza e põe no Wikileaks. É isso que ele é. Ah, isso é completamente a favor, obviamente. Né? Agora, usar, é, você criar mecanismos de denúncia de gente por indivíduos e instituições privadas, sou contra. Sou contra porque não quero nem que você, nem eu, nem você sejamos acusados amanhã de maneira completamente gratuita por algum aventureiro. Não dá. Para isso existe Estado. Bom, eu acho que a. a... Tá ok? Bom, é só uma palavra de encerramento para cumprimentar aqui o Luiz Palma, em nome da Fundap. Agradecer, em nome do Instituto de Políticas Públicas e Relações Internacionais da Unesp, a possibilidade de fazermos esse seminário juntos. Né, a todos os participantes aqui. Acho que nós temos, Luiz, uma pauta já mais ou menos desenhada que nós poderemos, no futuro, explorar. Né? E eu sugeriria, para fazer um pouco de graça e terminar bem a, a minha intervenção aqui, que incluir, podemos desde logo incluir, cultura política e ativismo hacker, que são coisas Bom. que, estou <laughs> olhando ali o, o Rafael, que precisariam ser mais bem discutidas. Novas formas. Né? Né? Porque são coisas que... Ensejam polêmica, precisam de avaliação, ainda nós não temos um, um mapa dessas coisas todas, de cultura política, talvez um pouco mais, mas seguramente no ativismo hacker nós ainda estamos tateando, não sabemos bem como avaliá-lo, como inseri-lo, e aí entraria a questão do Wikileaks, digamos, numa, num nível especial. Então seria isso, dizer que acho que a Unesp pode se sentir muito feliz de poder co-patrocinar esse evento aqui. E eu espero que ele seja o primeiro de vários, e agradeço a todos os que acompanharam presencialmente ou virtualmente o debate. Obrigado. Bom, muito obrigado a todos.